Bom dia, milionários e milionárias. Excelente dia para nós. Bom dia. Bom dia. Excelente Bom dia. dia, maravilhoso dia, João Neto, Mário Sarmento, Alexandre Correia, Inácio. Bom dia, Inácio. Muito bom dia. Marcelo, São José, Ricardo Rosa, Andréa, Ana Maria, Juliano, Carol, Stephanie e Gabriela, Gabi Bennett, isso aí. Ricardo Júnior Castorino acabou de entrar aqui agora também. Excelente dia para gente. Vamos que vamos, gente. Mais um dia de vitória fazendo acontecer. Hoje, dia 21, hein? Que sensacional! Parabéns a vocês que chegaram. Nós estamos chegando aqui no dia 21, gente. Eu vou começar esse dia de hoje aqui, tá? Falando no livro de Provérbios, a gente já conversa já. Beleza? Já vamos começar essa nossa mentoria de hoje. Então, o livro de Provérbios, número 21, ele diz assim: para o Senhor Deus, controlar a mente de um rei é tão fácil como dirigir a correnteza de um rio. Se você pensa que tudo o que faz é certo, lembre que o Senhor julga suas intenções. Faça o que é direito e justo, pois isso agrada mais a Deus do que lhe oferecer sacrifícios. Os maus são dominados pelo orgulho e pela vaidade, e isso é pecado. Quem planeja com cuidado tem fartura, mas o apressado acaba passando necessidade. A riqueza que é ganha desonestamente acaba logo, e é uma armadilha mortal. Os maus são destruídos pela sua própria violência, porque se negam a fazer o que é direito. O culpado segue caminhos errados, mas o inocente faz o que é direito. É melhor morar no fundo do quintal do que dentro de uma casa com uma mulher briguenta. Os maus têm fome do mal. Eles não têm pena de ninguém. Quando o zombador é castigado, as pessoas sem experiência aprendem uma lição. Quando se ensina o sábio, o seu conhecimento é aumentado. Deus, que é justo, observa os maus e os faz cair na desgraça. Quem recusar ouvir o grito do pobre também gritará e não será ouvido. Dê um presente em segredo a quem estiver zangado com você e a raiva dele acabará. Quando você faz justiça, os bons ficam felizes, porém os maus ficam apavorados. Quem se afasta do bom senso está caminhando para a morte. Quem ama os prazeres passará necessidade. Quem ama o vinho e a boa comida nunca ficará rico. As pessoas desonestas ficam livres da angústia e os maus sofrem no lugar dos bons. É melhor morar no deserto do que com uma mulher que vive resmungando e se queixando. O homem sensato tem o suficiente para viver na riqueza e na fartura, mas o insensato não, porque gasta tudo o que ganha. Quem é bondoso e direito terá uma vida longa e será tratado com respeito e justiça. Uma pessoa inteligente pode conquistar uma cidade defendida por homens fortes e destruir as muralhas em que eles confiavam. Se você não quer se meter em dificuldades, tome cuidado com o que diz. Chamamos de zombador o homem vaidoso que trata os outros com orgulho e desprezo. Olha essa, gente. O preguiçoso morre desejando muitas coisas porque se nega a trabalhar. Ele passa o dia inteiro pensando no que gostaria de ter. Mas a pessoa de caráter tem o que dar e dá com prazer. Deus detesta os sacrifícios que os maus lhe oferecem, especialmente quando oferecem com más intenções. A testemunha falsa será condenada à morte, mas a palavra da pessoa que costuma ouvir bem as coisas será aceita. O homem direito tem confiança em si mesmo, porém o mau só finge que tem. A sabedoria, a inteligência e o entendimento das pessoas não são nada na presença do Senhor.
E os homens aprontam os cavalos para a batalha, mas quem dá a vitória é Deus, o Senhor. Tudo bem, tudo bem. Terminamos o livro de Provérbios de hoje. E aí, como os senhores estão? Tudo bem? Alguém quer falar alguma coisa? Perguntar? Olha só quem chegou aqui: o André, a Grace. Tudo bem. Stephanie Rosa. Alguém tem algum ganho para falar? Marcelo está aí. Juliano, Inácio. E aí, Inácio? Saudades? Então, Fernando, eu acho que você já estava com esse negócio programado de não fazer o dia de ontem. Você queria que terminasse no 22. 22 é Bolsonaro, né? Então, acho que você queria que terminasse no dia 22. Então, você já estava tudo arrumado e só não tinha falado para a gente. E aí, quem mais acha que o Inácio? É igual o Inácio está certo. Estava programado. Muito bom. Fala, Mário. Pode falar, querido. Você falou em vitórias, ontem eu tive vitórias. Através da mentoria, eu consegui pedir perdão a duas pessoas que têm um convívio comigo, que eu estava totalmente afastado. Um é meu sobrinho, que está aí nos Estados Unidos, ontem nós nos falamos, e outro é uma pessoa que trabalha comigo, que eu também tive a sensatez de ir lá e pedir perdão a ela, e receber um abraço de 40 segundos, que foi sensacional. E está bem encaminhado. Uhul! Está bem encaminhado, três negócios aí, maravilhoso. Depois que a mentoria reabriu meu coração, botou na minha mente essa vivacidade, capacidade que eu sou mágico, eu estou no poder. Uhul! Uhul, isso aí, parabéns, irmão, parabéns. Muito feliz por você, hein? E começou a cuidar da saúde Obrigado. de forma profissional, parabéns. Ah, tô mandando as minhas refeições para a Stephanie, que eu já estou fazendo, está Legal. sensacional. Ela é maravilhosa. Que profissional sensacional. Parabéns, Mário, parabéns. O melhor tá por vir, irmão. É só o começo, só o começo. Estou agarrando com muita força. Essa mentoria está me fazendo um bem que você não imagina o quanto. Glória a Deus, glória a Deus. Fala aí, Inácio. E olha que eu fui convidado. Rapidinho, Fernando. Eu fiquei muito feliz pelo Mário, porque ele estava com muita dificuldade de esse perdão. Ele já tinha me falado durante a mentoria que não ia perdoar, que não ia falar, não aguentava. Isso há 2 dias atrás ele falou, 3 dias atrás ele me falou isso. Quando ele me contou ontem, eu fiquei feliz, porque é assim como se o céu estivesse aberto para ele, porque ele foi pedir o perdão e ele conseguiu erguer, conseguiu. Assim, praticamente findar dois negócios bons que estavam travados e que ele fez esse movimento do perdão, e isso veio de uma forma assim, porque não tem coincidência nisso. Ele fez, imediatamente ele teve o resultado da ação, que já estava com esse negócio andando já há um tempo, não é um negócio que começou ontem. Então, assim, eu fiquei muito feliz, sim, fiquei assim bastante impactado com isso, porque foi uma ação e uma reação imediata que o céu liberou para ele de uma forma tremenda. Uau, sensacional. É, perdão é muito poderoso, né? Isso é exatamente isso aí, né? Muito bom. Fala aí, Andrezão. Bom dia para todos, milionários. Então, já tinha externado aqui o meu desejo de montar, trabalhar com autoajuda, né? Derramar também na vida dos outros o pouco que a gente tem aprendido aqui. E eu estava com extrema dificuldade em definir o meu canal, se eu iria fazer um canal sobre documentação, ou se eu iria fazer um canal sobre esse conteúdo que nós temos absorvido aqui. E eu achei por bem fazer um canal de autoconhecimento, autoajuda, porque o resto vai transbordar. Então, hoje de manhã, aqui 10 minutos antes da mentoria começar, eu consegui gravar o primeiro vídeo, vou botar o canal no ar ainda hoje. Eu mandei até para o meu submentor, vamos dizer assim, Juliano, meu parceiro que me ajuda bastante aí, para ele dar uma analisada e me dar um feedback. Uau! Eu consegui gravar esse vídeo. Para mim foi uma grande. Parece ser besteira, mas foi uma grande evolução. Parabéns! Uhul! Sensacional! Parabéns, André! Incrível, hein? Incrível, que legal, cara! Que legal!
Vai dar certo, irmão. Vai dar certo e o melhor, o feito é melhor que o perfeito, né? Acho que na medida que você vai colocando pedra, você vai colocando o chão e vai te dando todos o que é necessário para você cuidar do canal, para onde você vai e tal. Eu até postei um vídeo esses dias lá no nosso grupo, o Mr. Beast, né? E naquele, não sei quem assistiu, se alguma pessoa que assistiu, mas ele hoje é o maior YouTuber do mundo, assim, sabe? E o canal dele é americano, é absurdo a quantidade de views que ele tem, né? E ele, o sonho dele era ser youtuber, mas hoje ele faz vídeo assim, doando assim, milhões e milhões. O canal dele é muito, muito rico, o canal dele. E aí ele pega. Vou fechar o áudio do Mário que tá vazando aqui. Pronto, melhorou. E aí ele começou o canal como? Com o jogo de Call of Duty, depois ele passou para Minecraft, depois ele passou para um outro jogo que ele tava lá jogando. E depois ele começou com essas brincadeiras, depois começou com os divertimentos, depois começou com os desafios e hoje é o que é, o canal mais famoso do mundo. Então, o mais importante é começar. No processo, né, você vai entendendo para onde você quer ir, né? Porque Deus ele revela o destino, mas ele não mostra o processo. E às vezes o processo que a gente está passando é para nos forjar. Imagina se Deus tinha dado o destino para José do Egito, mas nunca tinha revelado para ele, tinha revelado do destino, que ele seria um rei, né? Todo mundo ia reverenciar ele, que ele ia dominar sobre lua e sol, dominar sobre dia e noite. Só que ele não entendeu como. Então ele teve que passar por um processo, que é cair num poço, ser traído pelos irmãos, ser vendido como escravo, ter ido lá, tal, tal, tal. Aí foi traído, a mulher inventou história para ele ser preso. Aí ele, quando tava prosperando, foi preso de novo e tal, ficou na cadeia e tal. Então, tipo assim, imagina se Deus tivesse revelado esse processo todo para ele. Talvez ele falasse: Meu Deus, não vou não, vou nada, vou, não vou não, vou não, quero essa roupa não. O pai dele ia dar a veste para ele assim, ele ia falar: Não, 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 pai, obrigado, obrigado, quero não, quero essa roupa não, tá tudo certo, tô bem aqui sendo o irmão mais novo aqui, tá tudo tranquilo. Ele não ia querer, entendeu? Então, às vezes Deus não revela o processo, mas o processo ele tá nos forjando. Né? Tanto é que ele passou na prisão para entender como que era a escassez, né, do mundo, e depois ele passou na casa de Potifar, ficou um tempo lá, numa casa próspera, rica e tudo mais, para entender como que era a prosperidade. Então ele ficou tanto tempo na prisão para entender como é que era a escassez, que tanto tempo na riqueza quanto para ver como que era a prosperidade. E aí o que aconteceu? Quando ele recebeu a missão dele, ele pegou e falou assim: ó, você vai ter 7 anos de vacas gordas e 7 anos de vacas magras. Então ele já tinha passado, o tempo que ele passou na prisão, ele entendeu sobre a escassez, que eram 7 anos de vacas magras. O tempo que ele passou na casa de Potifar, ele entendeu sobre os 7 anos de vacas gordas. E aí ele soube administrar aquilo muito bem, guardar os recursos, entender tal, entendendo na época da prosperidade o que ele tinha que fazer para que nos 7 anos de escassez ele conseguisse salvar o povo, né, de Israel e tudo mais, do Egito e tudo mais, que tinha, só lá que tinha sementes, né? Quem não conhece a história do Egito, é bom estudar. Né, entender melhor, é uma das melhores histórias que tem na Bíblia, na minha opinião, acho que assim, é uma história que eu mais fiquei emocionado assim com tudo que aconteceu do Antigo Testamento ali. E tem muitas lições, né, ali. Então é mais ou menos isso. Só que o que ele fez? Ele foi e fez. Ele todo lugar que ele estava, a Bíblia fala, ele prosperava. Todo lugar que ele estava, mesma cadeia, né? Às vezes você fala, como é que eu vou prosperar na cadeia? Prosperar, gente, é crescer. O que é crescer? Ele estava crescendo na cadeia. Estava crescendo em entendimento. Ele tinha virado administrador da cadeia, entendeu? Ele estava revelando o sonho das pessoas que estavam lá na cadeia. Ele estava treinando, né, esse dom dele de revelar o sonho e tudo mais. Então, muito bom. É isso aí, gente. Vamos lá. O Inácio acho que foi combinado. Alguém mais acha que foi combinado? Eu não Não. acho que foi combinado, eu acho que foi intencional, talvez não por esse motivo revelado misticamente que Deus derramou na cabeça de Inácio, mas eu acho que foi intencional, não sei por qual motivo ainda. Sim. Gente, na verdade, nem eu sei qual foi o motivo. Assim, ó. Eu tenho no meu celular o despertador automático das 4h30 e mais um aqui das 4h36, né? E cara, assim, eu deixei o celular carregando do lado, né? Como eu fui todo dia dormir intencionalmente no horário programado, fiz ali a minha leitura das afirmações, a minha oração. A minha esposa já estava dormindo, eu coloquei o celular para carregar, ele estava com pouca bateria, e deixei o celular carregando. E aí a gente acordou, eu e a Pri, ao mesmo tempo, era 6 e pouquinho. E aí eu olhei e falei, ué, meu celular não despertou, o que aconteceu? Será que atualização de novo? O que aconteceu?
Aí, de repente, ela olhou, o celular estava desligado. O celular estava desligado. Ela já estava dormindo quando eu fui dormir. Aí eu olhei e falei: caraca, será que não carregou e desligou na noite? O celular, sei lá, o carregador não estava carregando e desligou. E aí eu fiquei e falei: caramba, devia ter colocado o carregador certo, devia ter checado, né? Feito um double check para ver se o carregador estava funcionando, né? O celular deve ter desligado. Aí ela levantou, pegou um outro carregador do celular, tal. Foi lá, pegou o outro carregador, colocou na tomada e espetou no meu celular. Quando ela espetou o outro carregador no meu celular ligou e meu celular estava com 65% de bateria. Aí eu falei: o que que aconteceu então? Então não foi o carregador. Por que que meu celular desligou? E aí eu não entendi nada. E aí foi um dia ontem que eu tirei o dia até para nem trabalhei. Eu fiquei o dia inteiro em oração, trabalhando, estudando. É, refletindo, meditando. Tem várias mensagens no meu celular de ontem de trabalho, inclusive eu não respondi, eu fiquei focado nas minhas orações e tal, porque eu até agora não sei te falar o que aconteceu. Para mim o celular tinha descarregado, mas na verdade não foi. Ah, Fernando, por que você não acordou automático, seu celular? É porque eu tinha ido dormir muito tarde e aí aconteceu de eu acordar 1 hora depois no automático, mas não, mas não sei o que aconteceu. Então assim, sendo autorresponsável para vocês, eu acredito que no Inácio sim pode ter sido algo planejado, mas não foi planejado por mim. E sendo autorresponsável, eu falo aqui para vocês o que aconteceu e eu não sei nem falar. Tipo assim, eu poderia falar: cara, e agora? O que eu fiz de errado que não aconteceu de eu estar com eles assim? Não teve algum propósito nisso. Eu não sei te falar para os senhores o que que foi, entendeu? Ontem nas minhas conversas com Deus, eu também não tive essa revelação. Mas foi muito bom. Foi um dia, eu confesso para vocês que foi um dia de muita vitória, esse dia de reflexão que eu tive ontem, né? E é isso que eu tenho para falar para os senhores, entendeu? Mas hoje estamos aqui, firme e forte, entendeu, Inácio? Então não foi intencional, não, André, tá tudo certo. Acontece com todo mundo. Mas eu não sei o que aconteceu, ô Marcelo, eu não sei o que aconteceu. Até agora eu não sei. Para mim, se o celular tivesse carregado, eu estaria mais assim: caraca, o celular descarregou realmente. É, tipo, o carregador foi errado, tem que prestar atenção no carregador do celular. Meu celular tava com bateria e desligou sozinho, do nada, não entendi nada. Não entendi nada até agora. Ah, meu celular é velho. Não é velho, cara. É um iPhone, ó, novo, entendeu? Normal, atualizado. Não sei. De verdade. Deus tem um propósito para todas as coisas debaixo do céu. Pode ter dado alguma pane elétrica, alguma coisa assim, na hora que estava carregando e ele desligou. Será que é isso? Pode ser, sei lá. Já É. foi, gente. Vamos começar então nosso dia de hoje, dia 21, dia de vitória. A gente vai ganhar mais um dia. E como bônus para os senhores, eu vou trazer mais um presente aí para vocês, né? E eu gostei muito depois, né? Fiquei olhando os comentários, as conversas de vocês lá e tal. Eu achei muito legal. Parabéns aí como você, 10% é o que te acontece, né? 90% é como você reage ao que te acontece. Então, parabéns aos senhores, vocês estavam muito bem. É, atitude nota 1000 lá no grupo, sensacional. Sensacional. Aplicando, né, o que estão aprendendo, achei muito bom. Vamos lá, gente, começar o nosso Power Start e começar o dia de hoje sou falando sobre crenças hoje, tá? Vamos lá, vamos ter bronca nesse dia maravilhoso. Respirando 3 vezes, puxando o ar pelo nariz, soltando pela boca, sentindo o ar entrando e já agradecendo por esse ar que você tem para respirar, que Deus te deu mais um dia de oportunidade. Senhor Pai, a Ti rendemos graças, Senhor, porque o Senhor é bom. Que a cada manhã a Tua misericórdia, Pai, se renova. E assim como a Tua misericórdia se renova a cada manhã, renova também, Pai, o meu propósito, renova a minha identidade como a identidade do Reino, Senhor. E nós temos aqui, Pai, nessa mentoria de hoje, Pai,
Estamos aqui abertos para te pedir para acessar todas aquelas crenças limitantes que nos impedem, Pai, de chegar e alcançar aquele destravar em nossas vidas, onde o teu propósito, Senhor, sobre nossas vidas será maior. E que essas crenças limitantes sejam desbloqueadas agora. Agora. Com muita clareza, Senhor. Mostra para a gente. Mostra para a gente aqui quais são essas coisas que têm nos impedido de alcançar, de destravar aquilo que é do nosso propósito aqui, Pai. E automaticamente, essas crenças sendo reveladas, nós iremos reprogramá-las e transformaremos, Pai, a nossa maior dor em nosso maior propósito. Porque aquilo que é da tua vontade, Senhor. Nós estamos aqui entregues para aprender e para buscar aquilo que é da tua vontade. E aquilo que é da tua vontade sobre nossas vidas é a mais perfeita, boa e agradável. Por isso nós confiamos que nós faremos o que for necessário. Nós colocaremos o pé, porque sabemos que o Senhor vai colocar o chão. Nós não, mesmo com medo, nós faremos aquilo que for necessário, porque nós confiamos que o teu propósito para nossas vidas é muito maior do que o nosso. E que nesse dia de hoje, além de ser revelado, todas essas bloqueios, essas coisas que estão nos impedindo de destravar, de alcançar realmente a verdadeira riqueza de nossas vidas, será revelado e será destravado nessa data de hoje. Eu agradeço, Senhor, por esse dia maravilhoso, pelo ar que eu tenho para respirar, por todas as coisas maravilhosas que o Senhor já me fez e por todas as coisas que o Senhor ainda irá fazer. Porque nós estamos aqui para dominar sobre todas as coisas. Mas antes que o seu espírito, nesse dia de hoje, possa governar sobre o meu espírito. E que o meu espírito possa governar sobre a minha alma e que a minha alma possa governar sobre o meu corpo e minha mente. Para que nesse dia de hoje seja mais um dia de muita vitória. Vitória, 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 vitória. Segue a mão. Um dia lindo, maravilhoso. Isso aí, isso aí. Pessoal, vamos hoje falar sobre algo muito legal. São crenças limitantes. Quem aqui já conseguiu identificar alguma crença limitante que tem e que tinha? E que você conseguiu identificar no meio dessa mentoria? Eu consegui. Conseguiu, Gabi? E aí? Ontem, eu estava lá na Disney Springs com meu marido e eu passei em frente à Sephora. E aí eu pensei, nossa, tô precisando de maquiagem. Mas eu me dei conta e eu sempre trabalhei na minha vida inteira. E eu achava que eu não podia comprar uma maquiagem mais cara para mim, sabe? Que eu não podia comprar uma base, que eu não podia comprar. Porque na minha cabeça aquilo é um artigo de luxo, e na minha cabeça era, né? Um artigo de luxo, e que aquele dinheiro poderia me fazer falta. Eu percebi isso. Aí eu entrei lá e comprei. Parabéns. Eu falei, eu mereço, eu tenho 40 anos de idade, eu nunca comprei uma maquiagem para mim. Um pouco mais cara, sempre comprei aquelas bem baratinhas, bem vagabundinha, porque eu achava que aquele dinheiro poderia me fazer falta. E aí eu parei para pensar, falei, não vai me fazer falta. Não vai ser isso que vai atrapalhar a minha vida. Nunca foi. Só que eu achava que eu merecia, mas eu achava que aquilo poderia me fazer falta. Eu fui tendo essa coisa da escassez, achar que aquilo pode me fazer falta, porque minha mãe morreu cedo, eu tinha 18 anos, aí eu criei Mateus. Ele tinha dois, então eu falava, não, isso é supérfluo, cortava, ah, isso é supérfluo, cortava, isso pode fazer falta, cortava. E aí eu me dei conta, falei, gente, eu tenho 40 anos, eu nunca comprei uma base para mim, meu Deus, sabe, sempre dando um jeitinho, dando protetor solar com cor, essas coisas, sabe, para não ter que, porque eu achava que aquilo ia me fazer falta, porque eu achava que era supérfluo, Isso entendeu? aí. Algo que eu não tinha, algo simples.
E Nem além de paguei você, caro, foi legal é que 35 além de você dólares. identificar a crença, você sabe qual que era ainda, né? Você acabou de falar, a crença de escassez, né? Parabéns, Sim. amigo. Eu Parabéns. sempre achei que eu merecia mais. É, mas é isso aí. É isso aí. Parabéns. É isso aí. Isso é um bom desbloqueio já, né? De destravar, principalmente nessa crença de escassez, porque tem tudo a relação com a questão financeira. Muito bom. Sensacional. Fala aí, André. É Gabi, né? Para Gabi, ou só Gabi, dá uma dica aí. Minha esposa é diretora de vendas da Mary Kay do Brasil, aqui no Brasil, né? E tem Mary Kay também. Não sei se você gosta. Qualquer coisa, se cadastre e compre suas maquiagens, tudo com desconto, tá bom? Vamos falar da crença aqui. Eu identifiquei algumas, né? Algumas, muitas, mas em especial, pertencimento, merecimento, escassez e identidade. É importantíssimo, acho que uma acaba estando intrinsecamente ligada à outra, né? Quando a gente, por mais que a gente declare, por mais que a gente acredite que merece o melhor, lá mais profundo, arraigado, essa crença está lá. E eu estou trabalhando todos os dias através do eu sou, através de visualizações. Eu hoje defini já. Eu estou saindo para comprar o quadro agora para fazer meu vision board Top. e trabalho isso diariamente porque são igual gotas homeopáticas, né? Não, a coisa não, o remédio não é, puff, são gotas homeopáticas. Então, o mais importante dessa mentoria para mim foi, vocês não têm noção quanto é difícil para alguém que tem TDAH se concentrar e fazer uma atividade, mesmo medicado, é uma luta. Cérebro acelerado de baba não conseguindo fazer uma coisa. Então, eu decidi focar e viver o agora. E vou viver um momento depois do outro. Então, hoje eu já botei aqui, já estou aqui no meu destino traçado para sair comprar o quadro. Já tenho as fotos separadas para revelar, para montar meu vision board e fazer isso que eu falei, dia após dia. Fala, meu amigo. Ok? Sensacional, André. Parabéns, irmão. Parabéns. Muito bem. Muito bom. Vision board no ar. André, você já. Você, ao invés de Ritalina, que a Ritalina é natural, não é? Não, é alopático. Sim, é alopático. Ok. Você já experimentou Vivance ou algum outro, ou não? Eu fiquei muito limitado ao que o médico passou. Eu nem procurei pesquisar e ver nenhuma outra, não. Mas depois, se você puder, me manda os nomes, por favor, que eu vou buscar. Sim, é porque a minha esposa também não sabia que tinha TDAH, né? E o ano passado a gente fez um tratamento numa clínica de medicina integrativa e um dos remédios para alta performance que foi passado foi o Vyvanse. Era para a gente tomar por 2 meses e tal. Só que ela teve muitos ganhos, né? Tomando esse remédio, mas foi passado para alta performance, não teve a ver com TDAH. Mas o Vyvanse ele é um remédio para TDAH. Só que ele acabou tendo outros benefícios, né? Hiperfoco, superprodutividade, né? Foi considerado o melhor remédio para compulsão alimentar. Então, assim, é claro que tem que tomar com receita, não é um remédio que você vai comprar fácil, mas, cara, ajudou muito ela, assim, demais em tudo, em todos os aspectos, assim, entendeu? É muito bom. Não sei se para ela, para mim, às vezes o convívio social com algumas pessoas que são mais pacientes, analíticas, são extremamente difíceis. Porque a pessoa vai falar algo, conta uma história em latim, eu já estou lá na frente, já estressado, e isso dificulta até meu relacionamento com algumas pessoas, de determinadas personalidades. Que as pessoas me acham muito acelerado, muito agitado. Isso Na é verdade, perfil. quando eu estou medicado, eu estou tranquilo, estou assim, cara, esse cara não vai chegar no final dessa história, pelo amor de Deus. Aí, entendeu? Isso acaba me atrapalhando nas minhas relações. Isso aí é perfil comportamental. A gente vai fazer uma aula dessa aqui de bônus para vocês, para vocês entenderem a questão de perfil comportamental. Mas é uma coisa de perfil também, isso aí. Isso Sabe deve qual que é o ser. maior problema da pessoa com TDAH, que eu acho, assim, falando do outro lado? Que as pessoas com que têm TDAH, elas têm dificuldade de ouvir. Elas falam, falam, falam. Quando a gente vai falar, elas não escutam. E isso atrapalha mesmo, Ricardo. Você tem razão. As pessoas, elas. E as pessoas percebem isso. E isso atrapalha muito. Isso aí. Mas beleza, André, Né? muito boa a identificação de crenças aí, exatamente isso. Parabéns aí pela decisão, né, do Vision Board.
Pois você posta lá no grupo a foto, tá bom? A gente quer ver aí. Sensacional. Oi, Carol, pode falar, meu amor. Carol? Então, Fernando, eu gostaria de falar sobre as crenças também. Bom, eu estava falando com o Juliano que a Jade vai fazer aniversário um dia após o Natal, né? Quase nasceu no Natal. E aí eu falei para ele: olha, esse ano nós não vamos fazer bolo, não. Não, que isso? Se tem quem faça bolo e deixa o bolo bem bonito, eu não vou fazer, não. A gente vai encomendar um bolo para ela e também o da Laurinha. A Laurinha faz dia 7, não dá nem 15 dias de diferença uma para outra. E ontem eu já encomendei o bolinho delas, que elas pediram, do tema que elas quiseram, né? Escolheram. Já deixei até pago. Eu falei: não, a gente vai comemorar o aniversário delas com bolinho enfeitadinho, tudo bonitinho. Aí ontem também eu fui com a minha mãe, aqui no Osasco comprar umas roupas, né? E aí eu entrei numa loja para ver uma sandalinha para elas. Aí na hora que eu entrei, tinha uma sandalinha lá bonitinha até, né? Só que ela era uns R$ 34. Aí já tava assim: pega isso aí, porque você vai economizar, né? Falei assim: não, eu não vou comprar essa. Aí eu fui em outra loja, era o dobro do preço ainda. Eu fui pegar a melhor sandalinha assim, e elas amaram. Uau. Comprei até roupa pra mim, viu, gente? Depois de 8 anos, literalmente, eu consegui comprar roupa pra mim ontem. Uau! Uhul! Parabéns, cara, parabéns. É, você fez um exercício tão Obrigada. bem, né? Se livrou de tudo velho, né? Arrumou espaço para o novo também, sensacional. Verdade. Muito bem, Carol, parabéns, viu? Melhor tá por vir, com certeza. Legal. Se prepara, hein, Ju? Agora. Agora não para, né? Lá, vamos lá. Fala aí, Enéas. Provisão tá tendo. Vamos. Quer falar de algum ganho, de alguma crença limitante? Como é que tá aí? Tá batendo. Deixa o Mário aí falar primeiro. Quem? Mário? Mário. Ah, o Mário quer falar? É, eu tinha Tá. pedido antes. Fala aí, Mário. Tá sem áudio. Eu também queria falar das minhas crenças, que eu conseguia destravar, que era pedir perdão. E a crença da prosperidade, que foi os ganhos que nós realizamos depois de estar bem travado, como o Inácio mesmo falou, tá? E dizer também que eu estou montando meu builder board de amanhã, hoje ainda, tá? Vou botar também a foto para vocês verem. Valeu! Uhul! Sensacional, muito bem. Parabéns. Tá lendo essa? Sobre a minha crença, né, que limitante é que eu não consigo funcionar com menos de 5 ou 4 horas de sono por vários dias seguintes, né? E claro que não é algo ideal, né? Porque a gente não está fazendo esse sono reparativo que o corpo precisa, né? Mas é muito possível, né? E tudo que a gente coloca na nossa mente é possível. Então, para mim era algo que conseguia a passar, e acho que isso aqui que me fez a regular todas as outras áreas, né? Tipo, o assunto de acordar na hora certa, né? E ainda poder funcionar, né, bem, se focar. E tem algumas outras coisas, mas não quero expandir muito aqui, mas essa é a maior para mim. Sim, entendi. É, realmente. É, isso é. E Por isso que, inclusive, tem eu aquele. queria. Pode falar. Fala. Não, por isso que, Não, inclusive, fala, fala aí. a gente dá no início aquele material do despertar da vida abundante, né? Com aquelas afirmações. Porque essa é uma das principais crenças que a maioria das pessoas tem, né? Eu acho que é isso aí, para reprogramar a mente antes de dormir, era para mim o pulo do gato, né? Porque eu dormo com essa programação e tá aí
nos pensamentos subconscientes quando eu acordo, né? Tá já programado. Mas esse assunto do TDAH é muito real para mim também, né? Eu acho que podia ser muito mais eficiente, né, com as minhas tarefas, né? E outra crença limitante é que eu não preciso, não preciso usar medicamentos porque eu tenho que ser mais natural possível, né? Mas eu sei que podia ajudar. Mas ainda tô com essa crença que usando remédios alopáticos não é beneficente, né, para a saúde, e tem sintomas colaterais também. Mas eu passei essa fase também que é bom usar algo, né, pelo menos até poder se autorregular, né? Isso aí, muito Isso bom. aí. Isso aí, sensacional. Então vamos lá, gente. Vou compartilhar. Ah, quer falar, Marcelo, também? Vendo tua mão aí. Sim, posso falar uma experiência que tive ontem, né? Boa noite, pessoal. Eu, ontem à noite, ontem, final de tarde, eu com o Enéas, mais o Sandro, nós saímos para fazer o door knocking, né, o Fernando? Legal. Foi. E assim, às vezes a gente não está preparado para tudo aquilo que a gente vai encontrar. E acontecem coisas assim, que você fala, meu Deus. E muito interessante que a gente começou a fazer. Chegou um certo momento que a gente bateu numa casa, tinha um brasileiro, e eu já consegui levantar a conta desse brasileiro, ele achou super interessante. E ali tinha sido bênção. E depois eu com o Onés fomos bater numa porta de um americano. Um americano estava com as crianças lá, depois falou que não podia atender, bateu a porta. Aí um outro, deixei para lá, fomos para um outro e um outro americano também te conversando, né? Eu ali junto com o Enéas. Esse cara foi, antes dele terminar de falar, o cara foi e bateu a porta na cara dele. Assim, o cara foi totalmente assim desrespeitoso, tal, né? E quando o cara bateu a porta, o Enéas soltou uma palavra que não foi muito legal. Eu não entendi na hora direito porque eu não conhecia a palavra, né? A gente pegou e foi para casa do vizinho, né? E consciente com por assim uma coincidência, uma pessoa que eu já estava conversando na casa desse vizinho, um tal de seu Joel, né? E eu já estava conversando, ele já tinha ficado de me passar a conta. E acabou que passou a conta também. Essa noite ele pegou e passou, Legal. né? Ele passou, mas eu vou te contar o mais interessante. A gente estava na frente da casa dele e o vizinho que tinha batido a porta na cara dele, que o Enéas bateu a porta na cara do Enéas, e ele foi lá tirar satisfação daquilo que o Enéas tinha falado, porque ele, pela câmera, ele ouviu quando o Enéas respondeu, né, para si mesmo, né, e ficou super nervoso dentro da casa dele, conversou lá com a esposa dele, que estava grávida, conversou com o sogro, com a sogra que estava lá dentro também. Inflamou as pessoas que estavam lá, e a gente estava lá de boa conversando lá com o seu Joel, e chegou toda a família do vizinho lá querendo arrumar a confusão, gente. Vocês nem imaginam, maior BO, o cara falando que ia chamar a polícia, e aquela confusão rolando, tal. E eu falei, caramba, eu falei, Deus, o que tá acontecendo aqui, né? Fiquei assim tentando imaginar o Enéas tentando se explicar e tentando ter paciência com o cara, porque o cara é muito folgado. Falei, Deus, o que que é isso, né? Eu já aqui, já na casa do outro cliente. Aí eu falei pro Sandro assim: Sandro, pega o Enéas e vai dar uma volta. Peguei todas aquelas pessoas que estavam na frente da casa do cliente, levei para outra casa. E cheguei lá, comecei a conversar com eles, e pedir perdão, e pedir desculpa, e conversa daqui, remédio ali. Não, mas é que ele tem que pedir perdão pelo que ele fez. Eu falei, tá bom, eu peço perdão por ele. Comecei toda aquela situação, e tentando acalmar aquela confusão, né? E eu falei, Deus, eu pensei comigo, Deus, onde é que eu tô me metendo? Esse negócio de bater porta. Eu falei, gente, só tem. Esse país tá cheio de louco. Eu falei, porque como é que acontece
O que ele do tinha falado? cara O que que ele ele arrumar. tinha falado? Hã? O que ele tinha falado? Ele, a palavra que ele tinha dito, eu não sei qual foi, Enes. Qual é a tradução em inglês? Não sei se traduz bem essa palavra, mas só me permite falar o equivalente no em português. Eu falei comigo mesmo, que eu era tipo irritado também, eu falei tipo caralho, né? Mas não era direcionado para ele. Eu estava já voltando para ir, estava lá perto do carro dele e falei. E o cara ouviu com essas câmeras que estavam ligadas, talvez, não sei. Sim. Aquela Ring Bell. E ele ouviu, né? Achou que era para ele. Que eu até achei que. Achou que era para ele mesmo, né? Entendi. Não, E aí? mas Mas e aí, como eu era chato mesmo, porque o cara não se comportou muito. Era muito grosso o que ele fez, né? você, E como Mas foi a conclusão dessa história? tem que tomar cuidado com essas câmeras, não, a gente não pode nem xingar, né? Que Deus está ouvindo, né? Exato. E aí, como Mas Marcelo, qual foi a conclusão da história aí? Aí deu tudo certo? então, né? Aí quando eu Eu não fui, sei. aí eu tava esperando já, quer dizer, eu falei, já ia para a segunda conta, né? Aí falei, cara, deu um maior problema, um maior BO na frente da casa do cliente, e tal, né? Cara, passou o Enéas aqui pra casa, tal, a gente parou, porque aí já não tinha mais clima pra gente continuar, né? Ficou um negócio esquisito pra caramba. Aí o cliente pegou e me mandou uma mensagem. Eu mandou uma mensagem, eu respondi, ele respondeu assim. Olha só o que ele respondeu. Os humildes serão exaltados. Fica tranquilo. Pague sempre o mal com o bem, como você fez. Parabéns pela sua sabedoria. Deus te abençoe sempre. Boa noite. E me mandou a conta. Sensacional, tá vendo? O cara ficou da outra casa, olhando, tentando, olhando e assim, falando assim, o cara tá tentando resolver a situação, né? No Sim. meio de toda essa confusão, esse conflito. E os caras, cara, Fernando, você não tem noção. O cara querendo chamar a polícia, uma confusão, mó Como é BO, que é? né? Mas você percebeu, ó, o menino que te mandou a conta, ele viu toda a situação, viu como foi a sua atitude e falou: olha, realmente vale a pena mandar a conta para eles, porque eles são pessoas do bem que provavelmente quer fazer algo bom para mim. Ainda te mandou uma mensagem ainda, né? Os humildes serão exaltados, sensacional. Então é isso, cara. É normal, normal. Eu trabalhei vendendo muitas coisas na rua já. É normal encontrar pessoas assim. E quando eu encontro assim, tem que orar e abençoar mesmo e dar outra face. Não tem o que fazer, né? Gente, como tem, viu, E Fernando? Pessoal, é o como melhor tem gente treinamento. doente no mundo? Como tem Tem. gente doente nesse mundo? É, exatamente. É o melhor treinamento que tem de vendas é rua, exatamente por esses motivos aí. Você aprende muito, é como se fosse uma imersão em vendas, entendeu? Você aprende muito, cara, muito, muito. Mas é bem. Porta a porta, né, Fernando? Hã? Porta a porta é um aprendizado. Certo. Eu levei muita porta na cara, e muito não também. Trabalhava com uma enciclopédia, né? Eu trabalhava vendendo enciclopédia, entendeu? Então, realmente, você leva muita porta na cara. Exato, exatamente, meu amigo, isso aí. Cara, esse é um treinamento. Acho que é o treinamento mais forte que tem. É, pior que é mesmo. Cara, de vendas, eu já vendi muita coisa, já fiz muita coisa, mas, cara, chegar nesse nível é complicado. Porque Muito complicado. a gente Ali tem que você treina começar. tudo. Você treina tudo, você treina a tua Sim. humildade, você treina resiliência, você treina inteligência emocional, entendeu? Compreensão. Você entende a ler comportamento das Compreensão. pessoas, a segurar suas palavras, no caso, foi o que aconteceu ontem. Então, tipo assim, é muito aprendizado, cara. É muito aprendizado, é sensacional. É uma experiência, assim, muito top. Ok, ó, vamos lá. Vamos começar aqui, então, hoje, falando sobre o assunto de hoje. E Mar, pelo menos você tem que entender que você saiu com vitória, né? Duas contas, cara, entendeu? Ô, Fernando, eu não tava querendo defender o Enéas, não. Porque eu não sabia nem direito o que era que ele tinha falado. Sim, eu entendi. E o cara querendo arrumar a confusão comigo, que não tinha falado nada, que não tinha feito nada. Entendi, você estava só querendo E ele acabar tentava arrumar a confusão. o conflito. Exatamente, continuar fazendo o que você estava fazendo. Isso aí, entendi. Muito bem.
Vamos lá. Matriz ativa de formação de crenças. Gente, hoje vocês vão entender como funciona essa matriz ativa. A gente já falou um pouco sobre isso, que ela funciona exatamente assim, ó, tá? A gente tem a comunicação, que é através da fisiologia e através da linguagem, que foi o que aconteceu. Quando você profere alguma palavra, ela nunca volta vazia, né? A Bíblia fala que a palavra nunca volta vazia. Então, toda palavra que é pronunciada ou toda a fisiologia do teu corpo, a forma que você está em movimento, posicionado, expressão verbal, expressão não verbal, ela também é uma forma de comunicação, como a gente já falou aqui outro dia sobre algumas expressões verbais, né? Sobre a forma que você fica, sorriso, né? A importância do sorriso, a importância de falar alegria, falar coisas boas, falar coisas positivas. Porque tudo isso vai sendo criado um pensamento, uma imagem, e pensamento é uma tela mental, vai sendo criado um pensamento. Então toda a comunicação gera um pensamento. Então pode ter certeza. Sabe aquela pessoa normalmente que é ranzinza, que é cri-cri, que tipo reclama bastante das coisas? Se você olhar para ela no dia quando ela não tá fazendo nada, ou tá fazendo alguma coisa distraída, normalmente a cara dessa pessoa fica assim, cara de rabugento. Vocês já perceberam isso, gente, ou não? Alguém que tem a cara de rabugento assim? Vocês já perceberam? Não precisa citar nomes, não, e tal. Sim. Mas então, essa pessoa, quando ela tá com essa cara, você sabe mais ou menos o que ela tá pensando, entendeu? E por detrás ainda, você sabe o que ela tá sentindo. Provavelmente ela tá tendo um pensamento assim, ah, aquele filho da mãe que me traiu, que não sei o quê, que não sei o que lá, que falta de autorresponsabilidade, né, que vai bater sempre. Aí cria aquele pensamento, aquela tela mental, aquela imagem, né, daquela pessoa traindo, e aí aquela cara de bunda, assim. Né? E aquela, aí você olha, às vezes, tipo, às vezes eu tô no carro, a Pri, assim, a gente fica se policiando o outro, né? Às vezes ela tá com umas caras assim e eu falo, amor. Aí ela, ah. Assim, né? Um sorriso, mas é aquele assim, tipo assim, não, não é, agora eu não queria sorrir, agora eu queria mesmo ficar no meu pensamento. Mas aí você transforma esse pensamento, cara de abusada, Gabi. A Gabi, cara de abusada. João Neto, cara de abusada. Ah, André falou João Neto. Ai, ai. É, então, mas aí você revela. Então, a expressão verbal, não verbal, ela também comunica algo, tá? Por isso tem que prestar muita atenção nas suas expressões. Quando a gente conheceu sobre essa experiência, às vezes você tinha que ficar policiando, né? Às vezes, por exemplo, eu tô com um sentimento assim, não, não muito legal. Isso acontece, né, gente? A gente é ser humano, ninguém é perfeito aqui. O sentimento não tá muito legal. Aconteceu alguma coisa, tal, não sei o quê. Aí o que que eu percebo? Eu pego e faço assim, ó. E fico um tempo sorrindo para gerar ocitocina, trazer outros pensamentos, assim, igual o Inácio, tá vendo? E automaticamente você vai transformando aqueles teus pensamentos e aqueles teus sentimentos. Pega, por exemplo, aquela pessoa que, por exemplo, está triste. Normalmente ela se deita, coloca uma música mais triste ainda e se deita numa posição fetal. Vocês já viram isso? Se deita numa posição fetal, assim, fica numa posição, né, assim, bem comprimida, assim, tipo que não tá no útero da mãe, assim, né? Cara, essa pessoa vai ficando pior. E aquele ali fica um vício, né? Porque ela fica mal, ela quer ficar mal, aí ela fica mais mal, porque ela fica numa posição que não trouxe mais deprimência ainda e tal, e aí fica um ciclo vicioso. Então, o que ela tem que fazer se ela não tá bem? É erguer a cabeça, igual falar aquela tirinha, e vitória, vitória, olhar para cima e para melhorar, né? Porque se não fizer isso, não vai melhorar. Então, entenderam a comunicação, né? Então, toda a comunicação entre linguagem, que é aquilo que a gente fala, quanto à fisiologia, começa por aqui. Depois que traz a comunicação, ele produz pensamentos. O que que são pensamentos? São imagens. Vou apagar aqui, André, acho que chabiscou sem querer. Ele traz imagens, que são pensamentos, através de imagens e através de diálogos internos, que são as historinhas. Né? São as historinhas que a gente conta, os pensamentos. São os pensamentos, aquele diálogo interno, e a comunicação produz isso. Depois que essa comunicação produz esses pensamentos, automaticamente esses pensamentos produzem sentimentos. Tá? E esses sentimentos é aquilo que você sente realmente na carne. Né? Então, comunicação gera pensamento, pensamento gera sentimento. E todos sentimentos se alojam na carne. Tá? Então, isso é muito real. Tem que tomar muito cuidado com aquilo que você está comunicando e automaticamente com aquilo que você está pensando. E agora, né, principalmente com aquilo que a gente está comunicando na porta do cliente.
Porque aí fica mais tenso ainda, né? Então, sentimento. João, você tá rabiscando todo o meu negócio aqui, rapaz. O que que tá acontecendo aí? Então, você gera crenças, essas crenças são possibilitadoras ou são crenças limitantes? O que são crenças possibilitadoras? São crenças positivas, são crenças que vão te possibilitar alcançar aquele resultado, tá? Que automaticamente gera um resultado. Então, isso é o ciclo da matriz ativa de formação de crenças. Tá, Fernando, entendi o ciclo da matriz ativa de formação de crenças. Ok, legal. E como que funciona então o ciclo da matriz passiva? Então nós temos hoje uma matriz passiva de formação de crenças também, tá? Deixa eu só achar esse documento aqui. Ô Ju, você consegue me ajudar? Eu não estou achando ele dentro da aula aqui, esse documento que a gente tem de 103 crenças limitantes. Você tem Vou dar ele aí? uma olhada aqui, irmão. Vou dar uma olhada aqui, peraí. Enquanto ele procura, Fernando, eu risquei sem querer. Eu cliquei aqui, vi o negócio de editar e fui querer fechar a tela e riscou. Ah, meu amigo, tranquilo. Tá, a gente vai abrir. Mas antes disso, deixa eu falar sobre a matriz ativa. Aqui, todo mundo entendeu a matriz ativa? Como que funciona a matriz ativa, Marco? Funciona assim: comunicação produz pensamento, pensamento produz sentimento, sentimento produz crença. E toda crença gera um resultado. Entendeu? Aconteceu, né, André? Aconteceu. Posso falar? Eu, inclusive, estou aplicando muito um método da sua esposa estava falando. Quando aquele mau pensamento vem na minha cabeça, eu, ótimo, que bom, agora, por favor, retire. E tem dado resultado, com certeza. Porque eu estou acreditando. Entendi. Exatamente isso. Agora tem também a matriz passiva. Qual que é a matriz passiva? Aquilo que você está ouvindo e vendo. Que é por isso que a gente falou de notícias ruins, né? Músicas ruins, né? Então, tipo assim, hoje em dia não dá mais para ouvir Priscila Alcântara, né? Pelo jeito. Porque as coisas mudaram ali de uma forma extraordinária, né? A gente não sabe o que aconteceu com aquela moça, né? Mas não dava para ouvir. Então, aquelas músicas que de repente você está ouvindo também vai te trazer crenças, vai te trazer pensamentos que daquelas músicas, e ainda aqueles pensamentos vai gerar sentimentos que vão gerar crença. Então, o mundo, ele tenta, na verdade, escravizar as pessoas e não deixar com que elas saiam desse ciclo de crenças limitantes. Então, sempre vai ter muito mais músicas porcarias do que músicas positivas. Sempre vai ter muito mais filmes que vão gerar, cara, principalmente filme brasileiro. Pelo amor de Deus, você tem que ter muito, tipo, entendimento para assistir um filme brasileiro. É tanta crença limitante que eles estão tentando implantar de tipo, família. Não tem família, bagunça de família, entendeu? Tipo assim, é uma família toda bagunçada. Eles tentam destruir, tipo, o pilar familiar. Eles tentam destruir, tipo, a questão de homossexualismo e tal. É muita crença limitante que eles ficam implantando, cara, no velho filme brasileiro. Você pode prestar atenção. Tem um filme brasileiro que eu já assisti que eu falo, meu Deus, por que que os caras querem passar essa mensagem absurda, velho? E eles tentam passar sempre de uma forma engraçada, que é para você ficar dando risada e levar aquilo na brincadeira. E aí entra de uma forma muito sutil. Eu assisti recentemente um Perceber, filme. né, Fê? Hã? Para que a gente não perceba, de forma sutil, sorrindo, para que as pessoas não percebam e para que ache aquilo legal, né? Mas isso faz parte do sistema aí Exato. desse sistema de esquerda, né? Não posso Exatamente. A dizer própria que Globo, né? A própria Globo. A a própria Globo é a Globo mais influencia isso. é uma influenciadora total. Exato, mas a maioria dos filmes são da Globo, entendeu? Então você vai olhar no final, patrocinadora Globo, entendeu? Então eles realmente são do lado esquerdo, eles são do lado negativo da força e eles tentam, na verdade, implantar crenças nas pessoas, implantar cultura, cultura de homossexualismo, cultura de família destruída, de família bagunçada, né, e tal. E é terrível, cara. Agora, por exemplo, eu tava assistindo esses dias agora o Cucumelo, né, que é um Cucumelo novo pro meu filho, e a gente tava. Fernando, não cortando a sua linha de raciocínio, eu procuro dizer que eles dizem que é preconceito. Eu falo para eles que não é preconceito, é conceito, que existe uma diferença muito grande da palavra preconceito para conceito.
Você pode ter o seu preconceito, mas ter o conceito também na sua família de não aceitar essa situação. Desculpa, tá? Não, tranquilo. É exatamente isso. É um conceito formado que nós temos, mas na verdade é um princípio, né? Então, assim, a gente sabe que a família é a maior instituição de todas. Então, qual que é a maior forma de destruir qualquer uma população, deixar tudo bagunçado as coisas? É destruir a família, entendeu? É a melhor, uma forma mais simples. O diabo entra da família e tenta destruir a família por dentro. Só que é tudo muito sutil. Então, aquilo que você ouve, aquilo que você vê, aquilo que você vibra, automaticamente vai trazer uma vibração, essa vibração vai voltar e vai gerar um resultado na tua vida, entendeu? Então é muito natural isso. Então cuidado com as músicas, cuidado com os filmes, cuidado. Eu tava assistindo o Cocomelo, como eu te falei, com a minha filha e meu filho, né? Sabe qual que é o Cocomelo? Aquele desenho, né, do bichinho e tal, não sei se vocês sabem o que que é. É um desenho de criança, tá? Então, cara, um desenho normal aí, fala umas coisas bem legais, assim, ensina umas coisas bem legais e tal, sabe? Quase todos os capítulos ensina uma coisa muito boa para criança. E aí, de repente, cara, aí um menininho começou a falar lá do Cocomelo Novo, tô falando, lançou agora. De repente, o menino começou a falar, ai, meu papo e não sei o quê, meu papo não sei o que lá e tal. Aí eu e a Amy percebeu, né? A Amy falou, mas ele tem dois pais, o menino, tá vendo? Então, o amiguinho do Cocomelo tem dois pais, entendeu? E aí eu comecei a ver aquilo e falei, não, o que é isso? Não tem nada a ver, gente, tal. Aí, tipo, um desenho de criancinha, de bebê, entendeu? Já tá implantando crença, tipo assim, não, é comum, ó, ter dois pais, é comum, ó, o menino tem dois pais, não tem mãe, entendeu? E tal. Eu falei, meu Deus, não, pode parar de ver já. Aí fui colocar aquele outro do cachorro, né? Vai, cachorro, vai, não sei o quê, que ele gosta, ele fica todo sorridente, feliz. Aí comecei a ver. Aí a mulher menina fala assim, né? Ai, por que você não conseguiu fazer aquilo? Aí o cachorro fala assim, ah, é porque é muito difícil, a gente, na verdade, tem que, quando as coisas são difíceis, a gente tem que parar no meio do caminho, precisa se prosseguir, não sei o que, não sei o que lá. Eu falei, meu Deus do céu, o que é isso? Por que essa menina tá falando isso? Não tem nada a ver, você tem que vencer, você tem que buscar a vitória e tal. Só que desde pequenininho, tipo, os desenhos, eu já tô tentando implantar crença negativa e limitante na cabeça da criança, entendeu? E ali tá vendo, tá ouvindo, e tá sentindo, porque desenho, filme, essas coisas, gera sentimento também, entendeu? Então, quanto mais intenso for, por isso que a gente fala, as crenças, elas são programadas sobre repetição ou forte impacto emocional. Tem muita crença que você vai ter enraizada aí, que foram os traumas. Por isso, toda sessão a gente fala, tem algum grande trauma que você passou na tua infância? E a gente consegue identificar qual que é a crença que foi produzida através daquele trauma que aconteceu na vida da pessoa, entendeu? E aí a gente reprograma essa crença baseada naquele trauma. São as mais desafiadoras de você reprogramar. Mas, por repetição, a mesma coisa. Você ficou ouvindo durante muito tempo, dinheiro nasce em árvore, dinheiro nasce em árvore, dinheiro nasce em árvore, dinheiro nasce em árvore, entendeu? Aí vai reprogramando para você. Ou sei lá, tem um monte de crença negativa e limitante que existe, né, que a gente pode tá citando aí. E eu tenho um documento que ele fala sobre 103 crenças limitantes. Então, vamos lá, recapitulando. Número 1, crença matriz ativa, ativa de formação de crenças. Aquilo que eu falo e aquilo que eu expresso, tá? Isso gera um pensamento, que gera um sentimento, que gera uma crença, e toda crença ela é autorrealizável, tá? Ela acontece na tua vida. Fernando, toda crença minha, ela acontece? Ela acontece. A tua vida é você e as suas crenças. Porque aquilo que você acredita acontece. Entendeu? Faz parte do meu caráter, isso. Exato. E aí a gente tem como mudar isso, como transformar aquelas crenças que não são boas, que não vão te trazer resultados positivos. E aí como que a gente transforma essas crenças? Fazendo totalmente ao contrário. Você sempre sabe que tudo começa na comunicação, então tem que cuidar da comunicação, é o primeiro ponto, é cuidar da comunicação. Então são 103 crenças que limitam a sua prosperidade, tá? Em relação a finanças aqui. Então, nada te limita e te bloqueia, a não ser suas próprias crenças, tá? Então, tudo aquilo que você acredita, ah, isso aqui não estou conseguindo, estou bloqueado, não sei o quê. São crenças limitantes que têm que ser reprogramadas. Você conhece alguém que merece, mas nunca prosperou financeiramente? O cara trabalha pra caramba, entendeu? Acorda cedo, 5 da manhã, toma banho gelado, não come açúcar, não sei o quê, não sei o que lá, e aí trabalha 20, até meia-noite e, tipo, não prospera. O que que tá acontecendo? São crenças que tá te bloqueando, entendeu? Crenças limitantes. Então, quais são as crenças que ainda te limitam? E aí a gente tem essa pirâmide do indivíduo para falar sobre ela de novo, que é
onde tudo começa, tá? Então a gente tem crenças sobre o ter, que é a crença de merecimento, aquilo que eu mereço, aquilo que eu acredito que eu mereço. O fazer são crenças de capacidade, é o eu posso, será que eu posso fazer isso? Será que eu dou conta disso e tal? Eu posso. E o ser são crenças de identidade e valor próprio, que é o eu sou. Se você vê, o ser, ele fica na base da pirâmide, como a gente já falou aqui, do indivíduo. Porque o ser é o principal pilar. Quando você tem uma identidade forte, automaticamente você vai fazer e automaticamente você vai conquistar e você vai ter aquilo que você deseja. É muito natural isso. Agora, é muito difícil você ver alguém que tem bastante coisas e, tipo assim, conquistou bastante coisas e não acredita em si mesmo e não tem crenças sobre quem ela é, entendeu? Por mais que às vezes seja distorcida, entendeu? Crenças de valor próprio. Por isso que a gente fala, né? Quem é você? Quem é você, Mara? Quem é você? Fala aí pra mim, quem é você? Sabe me dizer? Não, totalmente não. Estou procurando descobrir. Apesar dos 69 anos, eu ainda não descobri quem sou eu. Entendi. E você, Alexandre, sabe já quem é você? Eu até algumas coisas eu consigo identificar na minha personalidade, mas eu acho que assim. É uma eterna descoberta. A gente todo dia vai se vendo em situações que vai nos mostrando quem somos. Entendeu? Às vezes eu me surpreendo com atitudes que eu tenho, entendeu? E que eu não sabia que teria condições ou capacidade de cometer. Então, com isso Entendi. a gente vai vendo, né? É o que eu acho. Isso aí. E se eu perguntar, vamos ver, para Gabi, quem é você, Gabi? Eu? Quando você pergunta quem eu sou, você está se referindo à minha personalidade? Não. Qual é a sua identidade real? Não sei te responder. Nunca parei nem para pensar. Posso falar? Vai saber, né? Fala aí. Eu sou o Marcelo, assim, um homem de Deus, filho do Deus Altíssimo, uma pessoa honesta, uma pessoa que gosta de fazer o bem para as pessoas. Eu amo os meus filhos, minha esposa, minha família, e sou uma pessoa próspera, e é isso. É isso que você está querendo saber? Mais ou E menos. eu É sei quem eu sou. nesse caminho aí, Ninguém muito vai ficar bem. falando que eu não sou o que eu não sou. Eu sei quem eu sou. É isso aí. O eu sou, ele é o mais importante. Demorou muito para mim conseguir essa parte de identidade, demorou tanto para mim entrar na minha cabeça, eu não consegui entender. Eu via falar no primeiro curso, não entendi, e tal, no segundo, não entrava na minha cabeça. E hoje eu sei quem eu sou. Às vezes a pessoa fala que é a profissão dela, né? Ah, quem é você? Ah, eu sou o médico tal, de não sei o que, não sei o que, não sei o que lá. Não, perguntei tua profissão. Perguntei quem é você. Aí o cara fala, não, tirando minha profissão, então quem eu sou? Aí o cara já fica todo desconcertado, entendeu? Não é assim, Inácio, já viu isso? Faz essa pesquisa com os caras que se acham aí, que por causa da profissão X, fala, não, tirando um advogado picão aí que você tá falando, quem é você de verdade? Eu já fiz isso com algumas Posso pessoas, os caras só choraram, concluir? os caras não sabiam responder. Posso só concluir uma coisinha rapidinho? A gente, só para dizer pessoal, quando você não tem definido quem você é, é muito fácil das pessoas te acusarem e te colocarem rótulo em você, de dizer que você não é uma pessoa honesta, de que você não é isso, que você é aquilo. Então fica muito fácil. E isso pode entrar dentro do coração e te machucar internamente. E você adquirir aquilo ali como se você realmente acreditasse naquela crença ali, acreditasse naquilo ali de que você realmente é aquilo, quando você verdadeiramente você não é. Então é muito importante você não assim ser arrogante ao lado de falar eu sou isso, eu sou aquilo, não é arrogância, mas de saber qual é a sua identidade, você realmente saber quem você é, para que ninguém te acuse, para que você realmente seja uma pessoa liberta e que você saiba o que você está fazendo. Ninguém vai te acusar de nada, de falar aquilo que você não é. É isso aí. Então, assim, ó. Só um minutinho, Fernando. Eu ia responder exatamente praticamente a mesma coisa que o Marcelo respondeu.
Aí eu falei, mas não sabia se era isso que você queria ouvir, porque eu falei, não sei o que ele quer ouvir. Eu ia falar que eu sou uma ótima mãe, me considero uma ótima esposa, que eu sou uma pessoa honesta, que eu gosto de assistir filmes de comédia. Eu ia falar isso. Legal. Pra Não, mim, que eu sou. legal. Legal, legal. É isso aí, Gabi. É isso aí mesmo. Só que Ah, aí você então fica tá. racionalizando, né? Tipo assim, o que que ele quer ouvir? Mas qual que foi a pergunta? Quem é você, Gabi? Entendeu? Aí é natural para racionalizar. Sim, Aí entendi. eu racionalizei, falei, será que é isso que ele quer ouvir? Mas aí a pergunta que eu te faço é: e será que outras situações você não racionaliza também, ao invés de só responder aquela pergunta? Entendeu? Com certeza. Com certeza, muita coisa, inclusive até eu me calo, às vezes. Eu fico ouvindo, mas eu não era assim. Eu era mais falante. A vida, Mas as coisas aconteceram. posso te falar qual que é o bloqueio aí? Bloqueio de aprovação. Não, a desconfiança. Minha mãe morreu assassinada. Entendeu? É desconfiar. Eu confio nas pessoas, porém eu sempre acho assim que as pessoas querem tirar algum proveito, entendeu? Então eu primeiro observo elas, para depois entregar meu coração. Eu aprendi isso porque eu era sozinha. Se eu não fizesse isso, uma menina de 18 anos no mundo sozinha, com um menino de 2 anos, o que ia ser de mim, entendeu? Então, Exatamente. graças a Deus, Deus me deu esse discernimento. Talvez não sirva para os dias de hoje, mas foi ele que me fez chegar Coloquei estar uma aqui hoje. profissão. É. Uma Sim, profissão. ele falou para mim um dia assim, Gabriela, eu te dei dois ouvidos e uma boca. Ouça mais e fale menos. É isso aí. Sim. Muito bom, Gabi. Eu entendi a questão. Fala aí, André. Então, Fernando, é até um esclarecimento, na realidade. Eu sempre falei isso aqui. Eu entendo. Não sei se alguém já viu aquela imagem do gatinho olhando para o espelho, se enxergando um leão. Sim. Acho fantástico. Tem a ver com você se projetar. Eu sou perfeito. Só que muitas vezes esse gatinho pode se enxergar como um leão, mas ele é um gatinho. Ele tem o poder de um gatinho. Ele não tem o poder de um leão. Isso também é uma crise de identidade. Porque o gatinho vai ser sempre um gatinho, apesar de ele se sentir um leão. Ele não tem o poder de um leão, ele não tem o poder de ataque de um leão, a velocidade, ele não tem o mindset de um leão. Você entendeu o que eu quis dizer? Eu entendi. É assim, ó, hoje, se você me perguntar quem eu sou, eu vou falar, porque hoje eu sei, mas demorou muito para cair essa ficha, para eu entender que era assim, tal, tal, tal. E graças a Deus, isso me desbloqueou de uma tal maneira absurda. Antes eu ia falar, ah, eu sou o consultor tal, de não sei o quê, faço isso, faço aquilo, faço tal, lá, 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 lá. Entendeu? E tipo assim, eu não sou o que eu faço. Eu sou, entendeu? Não o que eu faço, ou o que eu tenho, ou a profissão, ou, entendeu? Às vezes, na profissão, principalmente, você está, você não é, você não está. Então, por exemplo, Bruno é advogado. Ele fala, ah, eu sou advogado. Não, ele não é advogado, ele está advogado, entendeu? Mas pode ser que depois ele pode estar engenheiro, depois ele pode estar consultor de solar, entendeu? Então, a gente nunca é a nossa profissão, porque a nossa profissão, ela pode acabar. E se a gente fala que nós somos a nossa profissão, se a profissão acabar, então, tipo assim, eu morri, vou morrer, entendeu? Aí, ó, eu sou mãe. Legal, tudo bem, você é mãe, mas qual que é a identidade real, né? Porque tem muitas mães que às vezes acabam acontecendo de perder o filho e vão morrer porque elas eram só mãe, entendeu? Não, não é só isso. A identidade real é que nós somos a imagem e semelhança do Criador. Nós somos, foi soprado o Espírito em nós de Deus, então nós somos imagem e semelhança do Criador. Nós somos a imagem e semelhança do Criador. Essa é a identidade real. Quem é você? Eu sou a imagem e semelhança do Criador. E eu nasci e eu vou governar sobre todas as coisas. Essa é a palavra que está escrita para mim, para a gente governar sobre todas as coisas. Então, essa é a identidade real. Ah, tá. E o resto? O resto são coisas que a gente vai adquirindo, rótulos que a gente vai adquirindo e tal. Mas a minha identidade real, intrínseca, é eu sou a imagem e semelhança do Criador. E eu nasci para governar e para vencer sobre todas as áreas. Entendeu? Então, essa é a identidade real. Aí, a partir daí, imaginando, entendendo que eu tenho essa identidade, que eu posso todas as coisas, todo o resto vai ficando muito mais simples, muito mais fácil. Entendeu?
E eu tenho certeza que agora, a própria Gabi, que também estuda sobre isso comigo, agora ela falou, não, realmente, é verdade, isso que você está falando, a gente já fala também e tal, próprio Marcelo e tal. Só que essa identidade real é a maior de todas. Antes de qualquer coisa, você é imagem e semelhança do Criador. Você não estaria aqui se não fosse ele te permitir estar aqui, entendeu? E ele te permitiu estar aqui porque ele tem um propósito para você e ele colocou em você o espírito dele para que você pudesse fazer ou realizar o teu propósito aqui na Terra. Por exemplo, isso a gente ensina hoje para as crianças. Então, por exemplo, minha filha, às vezes hoje tem época de bullying, né? Acho que não, nossa época mentia, né? Só que na época a gente não era tanto mimizento, sei lá. Hoje tem muito bullying. Então, o que acontece? A Emily mesmo, e o Ragnar, a gente já treina ele desde pequeno. Então, por exemplo, a Emily ia para a escola e falava: Emily, você é feia. Você é feia, você. Entendeu? Essas coisas assim que as pessoas, as crianças vão falar, sabe? Aí, naturalmente, ela fala: Eu não sou feia. E se você tá achando que eu sou feio, o problema é seu. Mas o meu pai disse que eu sou bonito e que eu sou a imagem e semelhança dele. E ele não é feio. Então, problema é seu se você pensa isso. Entendeu? Então, você já vai treinando desde pequeno qual que é a identidade real da pessoa. Vocês acham que Deus é feio? Que Deus é fraco? Que Deus é covarde? Que Deus é medroso? Quem acha isso? Não, né? Só que se não é isso, então qual que é a sua real imagem? Qual que é a sua real identidade? Corajoso, forte, vitorioso, lindo, linda, maravilhoso. Então todas essas coisas boas vêm com a imagem e semelhança do Criador. Então tem que entrar, tipo assim, eu sou a imagem e semelhança do Criador, eu sou o governador na Terra, eu sou maravilhosa, eu sou vitoriosa, e aí vai indo características positivas, entendeu? E prestar atenção naquilo que você, durante o teu dia, quando você está sobre estresse, porque as crenças principais, elas vão ser produzidas sobre estresse ou sobre relaxamento, sabe? Uma coisa bem natural, quando você está bem no eu natural, sai muitas coisas naturais porque você não está pensando, não está racionalizando, você está sendo você. Então, que palavras saem? Que pensamentos estão passando pela sua cabeça daquilo que você é, que você acha que você é? Porque você é a imagem e semelhança do Criador. Só que o que você acha que você é? Aí, aquilo que você acha que você é, você vai reprogramar. Como que você reprograma? Tipo assim, eu não sou capaz de fazer isso, por exemplo. Tem gente que deve pensar assim em algumas áreas, não tem? Eu não sou capaz de fazer isso. Tipo, igual o Marcelo, sabe? Vou bater porta junto com o Enéas. Eu não sou capaz de fazer isso. Alguém pensou isso? Eu não sou capaz de bater porta, porta a porta, trabalhar porta a porta. Aí o que que você vai fazer? Você não fala essa palavra. Às vezes sai metade, mas aí você troca. Eu sou capaz de fazer isso, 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 isso e isso. E aí você vai trocando aquilo na medida que você quer trocar essa identidade. Por isso que de manhã a gente fala: Senhor, renova a nossa real identidade. Renova o nosso propósito, clarifique o nosso propósito. E aí, nessa oração, o Espírito Santo vai te trazendo clareza e vai te colocando em situações para que isso seja revelado, tá? E aí, de acordo com o que vai revelando isso, automaticamente você vai agora ter a arma na mão para poder transformar qualquer coisa disso. E como que você transforma isso? Trocando a comunicação. Porque se a comunicação é o início de tudo, a comunicação que gera um pensamento, que gera um sentimento, que gera uma crença que acontece na tua vida. Então, o que que você quer que aconteça na tua vida? Você troca a comunicação. Então, comunica diferente daquilo que você comunica errado. Automaticamente você vai ter pensamentos daquilo, automaticamente você vai ter sentimentos e automaticamente você vai trocar essa crença fortalecedora, entendeu? Então, por exemplo, dinheiro é. Quem aqui acha, por exemplo, ganhar dinheiro. Fazer dinheiro não é fácil. Quem já falou isso já? Fazer dinheiro não é fácil. Fazer dinheiro nos Estados Unidos não é fácil. Alguém já pensou isso? Grace, você está com a gente? Eu já pensei nisso. Não só pensei, como falei várias vezes. E aí, se a Eu gente. já pensei, falei, falo. É, aqui é mais difícil de fazer dinheiro do que no Brasil. Ah lá, é mais No difícil Brasil fazer dinheiro que no é mais Brasil. fácil. No Brasil é mais fácil, entendeu? Então, tudo isso é crença. Então, por que que é crença? Porque, cara. Você tem que transformar. Para muita gente é fácil. Por que que para muita gente é fácil, para alguns são mais difíceis? Tem gente que chega aqui se arrebentando, fazendo dinheiro doidado. É, Fazendo depende do que é negócio, fazer fazendo dinheiro, dinheiro, né, montando Fê? empresa.
É, tem gente que sai do Brasil, não tinha nada. O cara chega aqui, ele compra um BMW e acha que ele ficou rico. Sim, mas aí é o poder de compra, né? É diferente. Mas não que o cara está fazendo dinheiro. Mas, por exemplo, tem uns caras que são clientes meus, os caras hoje têm a quinta maior empresa de Orlando de piso. Eu falei, cara, olha aí, arrebentando o cara. Tem o Lee, que é um cara que está aqui há 5 anos. Ele tem hoje um banco próprio aqui nos Estados Unidos, brasileiro, ali na região de Boca Raton, um amigo nosso. O cara tem um banco próprio. O cara tem um banco. Foi fácil? Não foi fácil no início, mas depois ficou mais fácil. Mas por que que ficou mais fácil? Porque o cara transmutou essa crença, entendeu? De falar. Então, esse negócio de falar que não é fácil, ó, a gente vamos tirar Jesus, sabe? Jesus é um baita mestre, falou, né? Se você tiver fé no grão de mostarda, você consegue mover uma montanha. Então, é isso que ele estava querendo dizer: aquilo que você acredita, aquilo que você tem fé. Fé é acreditar nas coisas e nas palavras mesmo que você não possa ver. Então. É, quando você, o Henry Ford foi um cara que construiu hoje o império, né, do automobilismo, foi um cara super bem sucedido. O Henry Ford falava assim, ó, se você acreditar que você pode, você está certo, você pode. Se você acreditar que você não pode, você também está certo, você não pode. Então, quando vir na tua cabeça, fazer dinheiro nos Estados Unidos não é fácil, o que que você vai fazer? Você vai trocar essa palavra. Você vai falar, fazer dinheiro nos Estados Unidos é muito fácil. E quando alguém chegar perto de vocês, fala, é muito fácil fazer dinheiro aqui nos Estados Unidos. É muito fácil. E aí, automaticamente, você vai trocando essa questão de capacidade, porque isso é uma crença de capacidade. Não é uma crença de identidade mais. Primeiro a gente falou da identidade, agora a gente está falando de crença de capacidade. Então, se você acha que é difícil, vai ser difícil. Se você acha que é fácil, vai ser fácil. E aí, o que que você prefere? Aí tem alguns aqui que estão pensando assim para mim, né? Ah, mas falar é fácil, né? Quero ver. Mas, gente, se a gente está falando que tudo começa na comunicação. É a comunicação que gera tudo. Deus começou o mundo só com a comunicação. Não foi? Se você é a imagem e semelhança do Criador, pensa comigo agora. Eu sou a imagem e semelhança do Criador, essa é a minha identidade real. Deus criou o mundo somente falando, só com o verbo. No início era o verbo e Deus, e ele criou o mundo. Entendeu? Haja isso, haja aquilo. Pronto, foi construindo o mundo só com o poder da palavra. Se você é imagem e semelhança do Criador, a tua palavra também tem poder. Inclusive na Bíblia fala sobre vida e sobre morte. Então você tem que alterar as palavras. E aí automaticamente as coisas vão mudar. Ah, dinheiro nasce em árvore. Dinheiro nasce em árvore, sim. Nasce em árvore, sim. Claro que nasce. Pronto. Você troca todas as palavras. Qual outra crença aí? Fala aí, Nath. Na verdade, eu ia dizer o seguinte: muitas, acho que todos aqui escreveram quem sou, quem sou, quem sou. E na hora que você perguntou, até para responder fica mais difícil. Então, a pessoa não espera. Então, é diferente até, né, com relação a isso. Mas o que você está falando aí é isso aí mesmo. Quando você falou, eu escrevi aqui que eu vivo pela fé e creio que seja por aí. Ou seja, o seu pensamento é sempre dessa forma. Eu estava. Essa questão que você falou que eu estava sorrindo lá naquela hora, tem uma menina lá na academia que é dentista, mas eu não a conhecia. E aí, como eu falo com todo mundo, chego, converso, tal, mesmo quem não conhece, vai cumprimentando, vai falando. Aí perguntei: o que que você faz? Ela falou assim: ah, eu sou dentista. Falou: minha filha também, a minha filha menor está fazendo também odontologia. E aí, começando a conversar com ela, você quer? Eu falei: pede para sua filha passar lá, que eu quero conhecer ela. Aí a Mariana foi lá. E ela acabou contratando a Mariana para trabalhar lá com ela. E falou assim: ó, agora pede para o seu pai vir aqui, que eu quero dar um tratamento para ele. Porque ele chega na academia sorrindo, vai dar aquele sorriso lá, todo mundo vai ver aquele dente novo dele. Achei isso tão engraçado. Eu acabei indo lá e acabei começando a fazer um tratamento lá com ela. Então, a gente precisa realmente acreditar e viver pela fé, que as coisas vão acontecer de uma forma assim tremenda. Então, a gente precisa mudar. E as pessoas realmente que não conseguem ver isso, que é muito difícil até na maioria das pessoas, quando você fala, pô, não fala isso. Ah, mas eu só estou falando aqui para você. Não, é. Quando você está falando para você em primeiro lugar, depois para o outro. Essa que é a verdade. Então Exato. precisamos ter essa leitura. Por menor que seja uma bobagem, parece que é uma bobagem, mas não é. Você vai realmente acrescentando na sua mente que aquilo não vai funcionar em algum momento. Então a gente precisa realmente estar sempre com otimismo na frente, no meu entendimento.
Porque quando você fala para o outro, né, você está se ouvindo muito mais do que falando para o outro, né? E a vibração está saindo da tua própria boca. Então é muito real. O próprio André falou ali, ó: se permanecerdes em mim e as minhas palavras permanecer em vós, pedireis o que quiseres e vos será feito, né? Então tudo é essa questão de crença. É realmente é isso. Se você não acredita que você é milionário, que você é capaz de fazer 1 milhão, você não faz 1 milhão. Agora, se você acreditar, entender que você é a imagem e semelhança de Deus, que você pode todas as coisas, que não existe o impossível para você e que automaticamente é fácil fazer dinheiro em qualquer lugar do mundo, vai ser fácil. Então, automaticamente você vai conseguir fazer. E se você ir reprogramando essas crenças, tudo vai ficar transformado na tua vida. No início, gente, vocês vão parecer até chato, então você vai começar a ser muito seletivo, seletivo mesmo. Cara, eu escuto assim, eu falo, meu Deus, né? Eu já não consigo. Hoje, eu conviver com algumas pessoas, eu já não consigo mais, entendeu? Se não for parente e eu seja obrigado a conviver, eu já não convivo mais, porque não faz sentido para mim perder tempo, entendeu? Com pessoas que não querem, né, pensar, transformar e tal e tudo mais. Por isso que, assim, parabéns a vocês e cada vez mais a gente vai se conectar, porque vocês estão agora entendendo como funcionam melhor as coisas em relação a isso, né? E vamos trabalhar nossas crenças todos os dias. Eu tenho muitas crenças ainda que eu tenho que ressignificar. Tem crenças que a gente não sabe que a gente tem, que essas são as piores. Então a gente faz muita coisa, muito resultado que a gente colhe são de crenças que a gente nem sabe que a gente tem ainda. E aí depois que acontece uma porcaria, aí você vai pensar, mas por que aconteceu isso? Aí você vai lá, putz, cara, na infância, tal, tal, tal. Aí você vai, tem que puxar, tem que ir puxando, de onde veio isso? Qual foi a origem? Por que que foi isso? E tal. Eu mesmo, eu durante muito tempo eu achava eu tinha a crença de recomeçar. Recomeçar, recomeçar, recomeçar. É horrível isso. Crença de não falar com estranhos. Você ouviu na infância, não fale com estranhos. Aí, tipo, você não negócio de não falar com estranhos, você cresce, como que você faz network? Você não pode falar com estranho. Entendeu? Por uma fase foi bom, mas e depois? Na vida adulta você tem que desbloquear isso, você tem que entender que, tipo, mas esqueceram de te explicar que não fale com estranhos quando você é criança, fala com estranhos só quando você for adulto. Eu, por exemplo, eu levo meu filho na academia e lá tem uma área que é para crianças, né? Aí eu fico brincando, eu falo, vai lá, filho, Network Kids hoje, hein? Bora fazer Network Kids aí. Então, tipo assim, a gente já brinca e já vai colocando crenças positivas, né? Já, desde já, porque agora a gente entende. Mas isso tudo tem conserto, a gente consegue resolver e consegue identificar. Quanto mais crenças você conseguir identificar que estão te atrapalhando, principalmente sobre questão de peso, questão de finanças, questão de relacionamento, que às vezes a gente não dá tanta atenção, né? E então é isso. Pode falar, Inês. Quando a gente fala, eu vou adiantar um pouquinho mais, tipo, comprovar a sua teoria que a gente é feito na imagem e semelhança do Senhor, né? E eu acho que a melhor resposta que alguém deu aqui é do Mário, que ele nem sabe ainda que ele é. E, na verdade, a gente não sabe que nós somos capazes, né? Porque falando também de responsabilidade, né? Quando a gente sabe que a gente é, enfim, vou falar algo diferente. Acho que esse grupo aí tá um nível que a gente pode falar de algumas coisas além do normal, né? Porque eu estudei muito tempo da paranormalidade, né? De pessoas que têm habilidades paranormais, que não tem muito, sabe, a ciência moderna não reconhece muito, né? Mas as pessoas fazem mesmo assim, né? Mas a ignorância da ciência agora não valida isso. Só que tem pessoas que consigam movimentar coisas com a mente deles, tem gurus que manifestam coisas com o terceiro olho deles, tem pessoas que fazem coisas extraordinárias, né? Eu posso fazer uma lista inteira aí, né? E ninguém aqui pode duvidar, né? Tem de poltergeist, tem muita coisa, né? Alguém aqui discorda com essa esse fato aqui, que tem essas pessoas que têm esses dons. Então, se a gente é capaz de alterar
matéria, né? Nosso mundo material. Então, o que, que mais a gente está capaz de fazer, né? E se a gente é feito na imagem e semelhança do Senhor, vai dizer que a gente também é um co-criador. O problema é que a gente está programado desde criança, né? Para assumir essas programações. Porque, na verdade, a mente é aberta, né? E quando tem algum exercício em um fórum de autocrescimento que eu fiz, que, tipo, tem uma inquisição de que você é todo o tempo, que você é, até tu chegar num ponto que tu chega em ponto que tu não é mais nada, tipo, tu tá vazio, né? Depois, nesse ponto, tu descobre, a gente descobre que a gente é muito mais que nossa programação, que a gente tem, que todos nós temos programações. Então, esse fórum ensinou para mim que a gente tem 100% responsabilidade, né? Se alguém morreu na frente de nós, a gente está responsável por ser inserido nessa situação, né? 100%. Qualquer coisa que aconteça na sua vida é 100% sua responsabilidade, porque na verdade a gente tem esse poder, né, que a gente não sabe. O filme de Matrix é para mim é um documentário, né, o primeiro. Os outros são um lixo, né, mas o primeiro é tipo quando a gente desperta mesmo que nós somos capazes, né? Eu acredito que a gente é Deus em deuses com amnésia, né? A gente consegue fazer coisas no mundo material, e no mundo espiritual a gente consegue fazer muito mais ainda, né? Então, só isso que queria falar, que o Inácio, por exemplo, ele estuda judaísmo, né? Que o Kabbalah é o estudo esotérico do judaísmo, eu também estudei isso. Todos o conhecimento antigo fala da mesma coisa. E infelizmente a gente está muito desconectado nos dons que a gente tem. A gente está vivendo um mundo mundano, então tem que analisar isso. É isso aí. Valeu. Show, maravilha. E aí, Marcelo, quer falar? Oi, Fê. Então, eu. Vamos dizer assim para vocês, assim, né? Eu tenho um pouco de restrição isso porque eu entendo de uma forma um pouquinho diferente, né? O homem, ele foi. Eu entendo que o homem, ele foi criado à imagem e semelhança de Deus, mas que através de Adão, através do. Quando entra o pecado no mundo, ele perde a capacitação de multiplicar essa imagem e semelhança de Deus. E, assim, existe. É muito difícil falar sobre isso porque isso é um assunto bastante complexo que a gente vai ter que falar muito e tem que falar muitas muitas coisas, né? Mas porque se a gente fosse falar assim, ah, mas o homem perdeu? Sim, perdeu. Eu não posso dizer que um cara que cometeu estupro, cometeu homicídio, que esse cara tem a imagem e semelhança de Deus, né? Por isso que eu falo que ele perdeu, né? Lá, o pecado, quando ele entra no mundo, ele perde o homem. Ele começa a multiplicar, não a imagem e semelhança de Deus, ele começa a multiplicar ele mesmo. Então, Parabéns. através de Jesus Cristo, quando a pessoa ela entrega e quando ela entrega a sua vida a Cristo, aí sim ele tem ali começa o princípio de ser restaurada essa imagem e semelhança. Né? Paulo, o apóstolo Paulo, ele fala assim que é necessário que aconteça uma metanoia, uma mudança de mentalidade, né? Que o homem ainda não tem. Então ele continua agindo quando ele se converte, quando ele se entrega da forma que ele agia antes, porque foi formado o caráter dele daquela forma, mas precisa ser. Paulo fala assim que precisa ter uma renovação da mente. Então é isso que precisa Exatamente. acontecer. Né? Então, através de Jesus existe essa restauração da imagem e semelhança de Jesus que a gente perdeu lá no Éden quando Adão pecou. Mas isso é um assunto complexo, precisa de um estudo, Sim. profundo para poder explicar isso daí. Exato. Mas vamos lá. Quando a gente fala qual é a identidade real, qual que é a identidade real? Quando Deus criou o ser humano, ele fez o quê? Você é a imagem e semelhança do Criador.
Ah, beleza, mas Adão pecou, Adão não foi autorresponsável, Adão foi expulso do paraíso, Adão perdeu a reconciliação com o pai. Beleza, e depois veio o pecado sobre o mundo. Legal. Só que a identidade real, a principal é, nós somos a imagem e semelhança do Criador. Então nós que somos, a gente que sabe, né, conhece a verdade, o caminho, então a gente sabe que agora nós podemos falar que nós temos essa identidade real. Porque o que que Jesus fez? Nos reconciliou com o Pai. Então na reconciliação com o Pai, ele falou, agora você está permitido reconciliar com o Pai, então você tem a imagem e semelhança minha. Aí Jesus fala assim ainda, eu vim para que tenham vida, e não só vida, mas vida em abundância, entendeu? Beleza, aí Paulo fala lá, depois a tua vida vai ser transformada a partir da renovação da tua mente. Exatamente, que é isso que a gente vem fazendo aqui, entendendo como funcionam as crenças, como funciona para você ter uma vida plena. Então, tipo assim, não é. Tem vários caras na igreja que vão na igreja a vida inteira tal e não sabe como montar meta, como montar tarefa, como montar objetivos para ter uma vida plena, que é o que Deus tá, Jesus tá falando lá, João tá falando lá. É, eu vim para que tenha vida, não só vida, mas vida plena, vida em abundância. Como você vai ter vida em abundância sendo que você não cuida daquelas crenças limitantes que você acredita, não cuida das tuas finanças, não cuida do teu relacionamento, não cuida de tudo? Não vai ter, porque tudo é uma ação e reação, né? Tem a lei, ação e reação. Então, se eu fizer mal para minha esposa, eu não vou ter um relacionamento próspero, pleno. Nunca. Se eu não cuidar dela, se eu não tratar dela, se eu não amar ela do jeito que ela merece ser amada, se eu não um cuidar. É como se fosse uma conta bancária. Se eu não deposito e só saco, o que que vai acontecer com a minha conta bancária? Vai ficar negativa. E no relacionamento? É a mesma coisa. E no pilar filhos? A mesma coisa. Então, quando a gente fala que é a imagem e semelhança do Criador, é porque essa é a identidade real, essa é a identidade que Deus fez. E a partir do momento que você coloca isso para dentro de você, você acredita que você é a imagem e semelhança do Criador, é o que o Nicodemus falou, você pode co-criar qualquer coisa. Porque se eu sou a imagem e semelhança do Criador, eu posso co-criar. E aí, o que que eu estou co-criando? Eu estou co-criando dificuldades para minha vida, problemas para minha vida, ou eu estou co-criando bênção, plenitude, abundância, facilidade nas coisas que eu quero. Então, a gente pode co-criar as coisas. Existem algumas dimensões. Então, assim, quando a gente começa a pronunciar, a usar o poder da nossa palavra, automaticamente essa vibração ela sai e ela vai voltar. Então, você começa a puxar. É como se você abrisse aqui, ó, um portal e você pegasse e você puxasse da quarta dimensão aquilo que você quer para você. Entendeu? Ah, eu não tenho essa característica. Você acha que você não tem, sei lá. Tipo assim, eu não sou determinado. Tem alguém que pode pensar assim, eu não sou determinado, eu não sou persistente, sei lá. Aí o que que você fala? Você vai falar o contrário. Eu sou persistente, eu sou determinado. Entendeu? Porque isso é o real, é a real identidade. Se você é a imagem e semelhança do Criador, você pode ser determinado, você é consistente. Você pode não estar, mas o real é qual? Você é determinado, você é consistente. Tudo aquilo que é positivo é o que Deus quer pra gente. Então a gente pode colocar essas características, mesmo que a gente ache que a gente não tenha, como se fosse tua, que automaticamente ela vai começar a acontecer, entendeu? É a mesma coisa de você orar hoje e falar assim, Deus, me dá paciência. E Deus, ele não vai te dar paciência, ele vai te dar situações durante o dia para que você treine e exerça essa paciência. Então é até perigoso você ficar pedindo por paciência durante o dia, entendeu? Ah, Deus me dá, entendeu? É complicado, né? A Inês tá dando risada ali, mas é bem assim, cara. É bem assim, ele vai te dar coisas que vão acontecer durante o dia para você exercer e buscar, e aprender, ter essa sabedoria daquilo que você pediu. Fala aí, André. É, só para sintetizar, eu acho que dentro do entendimento de cada um, a gente não está aqui discutindo em primeiro lugar, em especial religião, né? Comprovadamente, a ciência já diz isso, que o homem não usa 10% da capacidade cerebral dele. Tem coisas que estão muito além do meu nível de entendimento hoje. Então, da forma como se crê, quem crer, no que crer, o mais importante é você ter o entendimento de que tem muitas pessoas que já estão mais evoluídas mentalmente do que você, espiritualmente do que você. Eu não duvido em uma palavra do que da crença do que o Enéas está dizendo. Não é esse o ponto, né? Até acho que foi Voltaire que falava: não concordo com uma palavra do que tu dizes, mas defenderei até a morte o direito de dizê-la. Acho que é mais ou menos isso. Mas Isso. o mais importante, trazendo do campo espiritual para um campo mais palpável, que é a ciência, já está comprovado que o homem não usa 10% da capacidade mental cerebral dele. Então, acho que está muito ligado a esse nível de entendimento.
10% você tá sendo otimista, né? Os cientistas falam que é 5%. É menos ainda, metade disso. Mas assim, o Marcelo, não estou discordando, né? Na verdade, eu estou até concordando com o que você falou. A questão do Adão realmente é isso mesmo, né? Totalmente é real isso daí. Mas a real identidade quando Deus criou o homem é essa, entendeu? É o. Essa é a primeira, né, Fê? Primeira. É, eu Exato. também não estou discordando de você, não. É só um retoquezinho. Sim, com certeza. Mas fala aí, Inés. Eu também concordo com o que o Marcelo está falando. Só que não nas palavras, não só, mas eu queria adiantar que as palavras que na Bíblia fala, que até ele mesmo falou. Você falou, Marcelo, que o Jesus restaura, né? Tipo, falando de restauração ou de reconciliação. Quando a gente analisa essa palavra, re, vai dizer que está acontecendo de novo, né? Tipo, reconstituição, reconciliação da própria identidade que o Adão tinha, né? Que Deus criou Adão. E Adão se perdeu. E Jesus, o Deus, estava lá para relembrar ele que o Adão é, né? Porque a vida aqui na Terra é feita para não ser perfeito, para gente de aprender. Se a gente era um Deus aqui, que podia, não sei, eu tô com fome, vou manifestar uma maçã aí, vou comer. Então, não tem noção. A gente viver na terceira dimensão e sendo deuses, né? Então, a própria palavra restauração vai dizer que já somos, se perdemos, e agora reassumimos a nossa identidade através da ajuda de Jesus, Deus que nos criou mesmo, que falou que vocês são simplesmente partes do Criador também. A criação está dentro de vocês, não é algo fora de vocês. Então a gente tem que sempre ter muita. Tem cuidado com quando a gente pede algo, né? Tipo, que tudo está dentro de nós, não é algo fora, né? Porque assim a gente se acaba de se perder o nosso poder, né? Que a gente tem essa capacidade, né? E pedir para algo para alguém não faz sentido, né? Até seria contra do que nós fomos criados, né? Sim. Então, em vez de a gente pedir, a gente agradece para aquele que a gente já tem. É isso aí. Exatamente. Por isso que a gratidão é uma ferramenta extraordinária. A gente teve uma conversa, a Pri falou assim, né? Mas amor, vem cá, se a gente hoje, como filho, vocês como. Vamos lá, o seu filho aí na sua casa, ele precisa pedir para abrir a geladeira? Enés, o seu filho precisa pedir para abrir a geladeira? O maior? Não. Não precisa, É né? pedir. Não, ele pega de tudo, mas às vezes ele até pede para ajuda, sim. Legal, legal. Agora, por exemplo, quem tem um filho maior é o Marcelo. Marcelo tem um filho maior, né? Marcelo, a sua filha de 18 anos, ela pede para abrir a geladeira? Não, não pede. Não pede. Gabi, você que tem o Joseph, Tem liberdade. ela só acessa, né? Então só acessa. Você que tem o Joseph. O Joseph, ele precisa pedir para abrir a geladeira ou ele pode abrir a geladeira e pegar o que ele quiser? No Joseph? É. Ele pode abrir. Ele tem 1 ano, né? Então, pode, mas. Na verdade, não. Ele teria que abrir a geladeira e pedir, porque ele não sabe o que ele pode comer ainda na hora que ele pode. E tem ovos, né? Ele pode quebrar os ovos, pode pegar as coisas de vidro Exato. no chão, Ele não não é? pode. Ele não É, ele não pode. pode. Tem responsabilidade, né, ali. Exato. Então, o que acontece? O que eu estou querendo trazer de analogia aqui? Nós, como filhos amados do Deus Criador e sendo feito a imagem e semelhança de Deus, a gente pode ir hoje, de acordo com a nossa maturidade, acessar e pegar o que a gente quer pegar. Porque se a gente mora na casa do pai e na casa do pai a gente tem intimidade, e nessa intimidade com o pai a gente não precisa abrir para pedir para abrir a geladeira. Porque a gente tem maturidade do que tem lá e que a gente não vai fazer besteira, entendeu? Mas uma criança como o Hagrid, como o Joseph, dentro da nossa casa, ele não pode abrir a geladeira. Até que ele tenta abrir, a gente não deixa.
Porque ele vai quebrar o que está lá dentro, ele vai jogar no chão e tal. Então ele não tem maturidade. Aí no caso dele, ele tem que pedir. E mesmo pedindo, a resposta ainda vai ser não. Não é verdade? Aí mesmo pedindo, a resposta ainda não. Não é não, a resposta é ainda não. Você vai um dia crescer, você vai ter maturidade e um dia você vai abrir a geladeira e você não precisa pedir. Como a Emily hoje, ela abre a geladeira e pega o que ela quer. Ela abre o armário e pega o que ela quer. Ela tem maturidade. Então, para a gente acessar as coisas que são nossas, que Deus vai nos entregar e que a gente quer, se a gente tiver maturidade, é só acessar e pegar e puxar para 3D. Simplesmente assim. Entendeu? Só que, por que que a gente não tem algumas coisas? Porque a gente às vezes tem que pedir e às vezes a resposta é não. E às vezes o não a gente não entende, a gente não quer saber do não. E às vezes nem pede, né? Então, quanto mais conhecimento, sabedoria a gente buscar, mais fácil vai ser a gente acessar as coisas, porque mais maturidade a gente vai ter em todas as áreas. Fez sentido, gente? Conseguiram entender o que eu tentei trazer aqui de. Fez sentido, né? Fala aí, Gabi, o que você queria falar? Você tinha levantado a mão, eu não deixei você falar. Fala aí. Eu tenho um pouco de dificuldade com essa coisa de me enxergar como a imagem e semelhança de Deus, porque eu sou mulher. Porque a própria Bíblia, né, a própria religião implantou um pouco isso na nossa cabeça, né? Ah, que tirou a costela de Adão, tal. Então, Exatamente. a gente acaba se sentindo, a gente, nós mulheres, a gente acaba se sentindo um pouco inferior Vamos lá, ao então. homem. Vamos lá. Tá aqui, ó. É, Então, mas Gênesis Deus não é homem nem 1:23. mulher, né? Ele não Ah. tem essa. Não, não tem. Não tem, A peraí. imagem. Peraí, Má, peraí, só um minutinho. Então disse assim, ó, Gênesis 1, 26, 28. Então disse Deus: façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança. Domine ele sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu, sobre os grandes animais de toda a terra e sobre todos os pequenos animais que se movem rente ao chão. Então, primeiro, imagem e semelhança e dominar sobre toda a terra. 27. Deus criou o homem à sua imagem e à imagem de Deus o criou, o homem e mulher os criou. Entendeu? Então foi criado também por Deus. E Deus criou o homem e a mulher conforme a sua própria imagem. Aí depois, Deus os abençoou e lhes disse: sejam férteis e multipliquem-se. Encham e subjuguem a terra. Dominem sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu, sobre todos os animais que se movem pela terra. E é real, nessa época aqui, o homem dominava sobre a terra? Não dominava. Tinha muitos animais muito mais fortes, muito mais poderosos que dominavam sobre a terra. E o homem hoje domina sobre a terra. Você pode ver, qualquer nação da terra, qualquer parte do globo, o homem domina sobre a terra. O homem e a mulher, né? Quando a gente diz o homem, que é o homem e a mulher. Ah, tudo bem, Fernando, mas a mulher foi criada, tem a questão da submissão, tá, mas é um outro tema que a gente vai entrar. Mas você é imagem e semelhança do Criador, porque você foi criada a partir do Criador. Eu entendo essa questão sua aí, sim, é um pouco complexo, mas a sua identidade real é imagem do Criador. Você tem o mesmo poder de criar como Deus cria, como homem cria, natural. Eu tenho certeza que Deus fez isso dessa forma, mas a crença ela meio que foi implantada pelo homem mesmo, pela humanidade, né? De agora, recentemente, está quebrando um pouco isso. Então tá aqui, ó, Gênesis Que Deus 27. não é homem nem mulher, né? É. Não recentemente, Gabi, é que a mulher deixou ficar submissa, entendeu? Porque há muitos anos atrás teve muitas mulheres guerreiras, teve muitas mulheres que criaram a identidade delas também. Então, se a pessoa se deixa ser submissa por causa da criação, aí acaba acontecendo. Essa é a minha maneira de pensar. É isso. Deu para entender? Deu para entender, Fernando, o que eu falei? Deu sim, Mar, deu sim, muito bem. Mas é o que ela falou, na verdade ela entende, mas a crença do mundo foi implantada essa. E o que o mundo quer implantar é exatamente isso, que a mulher é. Eu assisti um filme ontem, que eu, nessas minhas conversas com o pai aí, ontem eu assisti um filme, chama Niad. Essa mulher, gente, eu fiquei impressionado. Eu achei que não era capaz de ter realizado um feito desse, né? Eu falei, mano, impossível, eu acho que é mentira isso, não é real. E o filme é de uma história real, que aconteceu em 2013. Essa mulher, ela era nadadora e ela começou a nadar. Olha o que o pai dela fez. O pai dela deu um nome para ela chamada Niade. Niade no grego, você sabe o que significa, Inês? Niade no grego, Nyad, em grego significa ninfa das águas.
E aí ela começou, e o pai dela falou que o É destino. grego antigo, pelo menos. Grego antigo, significa ninfa Grego das antigo. águas. E aí o pai dela deu esse nome para ela. E quando ela teve uma idade, ele colocou ela na natação e falou para ela assim: ó, você vai, o teu destino é ser vencedora dentro da água. E aí o que que ela fez? Natação, vida inteira. Colocou isso como crença, implantou, e ela natação. Então ganhou vários campeonatos, medalha olímpica para os Estados Unidos e tal, e tal, e tal. Um monte de prêmio. Beleza. Ela começou a nadar no mar. Ô, Ricardo, eu lembrei do teu vídeo, cara, ontem, assistindo. Não sei, eu acho que quase ninguém viu esse filme aqui, né? Níade. E aí, cara, essa mulher, ela começou a nadar no mar. E aí ela fez várias travessias, tipo de atravessar do continente para o outro e tal e tudo mais. Só que quando ela era nova, o pai dela falou para ela que Cuba era um lugar mágico, paradisíaco, não sei o que, não sei o que, não sei o que lá. Ela colocou isso como um meta de vida. Só que qual que era. Quando ela teve 28 anos, ela tinha vencido todos os prêmios, ela tentou fazer essa travessia, que foi nadar de Cuba até a Flórida. De Cuba até a Flórida. São muitas milhas, muitas milhas. Só que não é só milhas, é tubarão, água-viva. Entendeu? Não é só milhas. Tubarão, água-viva, mais um monte de BO, um monte de problema, entendeu? Que pode acontecer no meio desse caminho. E, cara, são muitas horas, são dias nadando no mar, com correnteza, com tempo. Meu, eu falo, meu Deus, impossível o negócio dele. Eu acredito em muitas coisas, mas esse filme desbloqueou de uma maneira ontem a capacidade, o poder do ser humano absurdamente. Aí ela tentou a primeira vez. Aí, quando ela tinha 28 anos, ela não conseguiu. Ela chegou perto, mas não conseguiu. Aí, porque o navegador parece que levou ela para um caminho errado, né? E aí o que aconteceu? Ela acabou dando muitas braçadas e perdeu muito tempo indo para um caminho errado. E aí, na verdade, ela tinha que ter seguido uma rota diferente para poder chegar lá com menos braçadas. Gente, essa mulher tava com 61 anos de idade. 61 anos de idade. E aí ela pegou e começou a jogar ping-pong com a amiga, que também era campeã olímpica de raquete, né, e tal. Aí, de repente, ela fala assim: eu vou fazer a travessia de Cuba à Flórida. Aí ela falou: não, você tá maluca, você tá com 61 anos de idade, você tá gagá, ficou doida, retardada, alguma coisa assim. Ela falou: não, eu vou fazer. Aí a mulher fala pra ela assim: mas como você vai fazer isso com 28 anos você não conseguiu? Como você vai fazer agora com 61? Aí, de repente, ela fala assim: eu sei por que eu não consegui com 28. Com 28 eu não tinha me mentalidade, eu não tinha o mindset, eu não tinha a mente que eu tenho hoje. Hoje eu tenho a mente que eu preciso para poder fazer essa travessia. E aí ela falou: eu vou fazer. E nada tirava da cabeça dessa mulher isso. E ela não tinha dinheiro, ela foi atrás de recurso financeiro, porque precisa de grana, né? Para o barco, para suporte, para estrutura. E foi atrás de grana, de patrocinador e tal. E ela foi resolvendo tudo, mas ela acreditava tanto nisso que, cara, ela tentou primeira vez e depois 61, não conseguiu. Um monte de problema lá, depois vocês vão entender. Depois tentou de novo com 62 anos. Depois tentou de novo com 63, com 64, essa mulher conseguiu fazer a travessia. Foi a primeira, eu acredito que a única mulher que nadou de Cuba à Flórida, enfrentando água-viva, quase morreu, enfrentando tubarão, enfrentando tudo quanto é tipo de adversidade, tempestade, o barco afundando e a mulher não queria sair da água, continuava nadando. Então, assim, a capacidade do ser humano é fora do comum, gente. É fora do comum. A gente, por isso que o André falou, a gente não acessa 5% do nosso cérebro, entendeu? A gente tem um potencial extraordinário de criar qualquer coisa que a gente quiser para nossa vida. Só que a gente não cria por quê? Porque a gente não acredita. Por isso que Jesus falou: se você tiver fé do tamanho de uma semente de mostarda, você pede para uma montanha se mover daqui para lá e ela vai se mover. Então a gente tem que aprender a ter essa fé que Jesus teve, né? Que nos ensinou e entender o potencial que a gente tem. Gente, é fora da curva. Vocês já imaginaram isso? Nadar de Cuba à Flórida? Você sabia disso, né? Sabia disso? Não. É muito, cara, é muito radical. Fala aí, Enes, o que você queria falar? Não, sobre o que a Gabi falou, que a Bíblia fala só aquele verso aí, né? Que tipo, criou homem e mulher na semelhança, né? Mas é pouca coisa. Quer dizer, tem outras histórias que a mulher foi tirada do, tipo, geneticamente, né?
Enfim, mas todas as cosmologias antigas, de todas as populações e civilizações antigas, sempre falam de um casal criador. O criador é homem e mulher, é negativo e positivo. E neutralidade é o que vem dessa junção, né? Neutro é o filho, né? Todas as religiões. Porque na Bíblia é bem limitada nesse aspecto de, né? Tem agenda lá na Bíblia também. Eu respeito a Bíblia, que tem muito conhecimento bom, mas a gente tem que suplementar com conhecimento, né? Tem muitos livros no mundo. Então, eu não gosto mais muito de do místico, né? Eu gosto muito do racional, porque tudo tem explicação. Até as coisas mais incríveis têm explicação. Então, é pouco preguiçoso a gente ficar aí com misticismo, vivendo no século 21, com tanta tecnologia, tanto entendimento, e ainda a gente está com misticismos e coisas de não sei, crenças, né? A natureza está na nossa frente, a gente não enxerga porque a gente está lendo coisas que foram escritas 2000 anos atrás, né? Tem que atualizar a gente. Entendi. Fala aí, Ricardo. Pouquinho, baixinho, fala de novo. Pouquinho, baixinho, fala de novo. Vê aí, meu som não sei o que que houve, que ele está demorando um pouco a chegar. Voltou. Voltou. Tá. Então, para falar dessa, eu peço primeiro desculpa que eu estava com a minha imagem fechada, porque hoje é o um encerramento lá da prefeitura, então eu tive que me organizar aqui com o horário, mas o tempo todo aqui eu me organizando e ouvindo tudo que está sendo dito, e agora consegui me organizar a tempo de participar. E o que eu queria falar até um pouquinho sobre até o exemplo que o próprio André deu a respeito do gatinho, né? Eu acho que assim, né? Na questão do gato, o gato tem a natureza dele. Ele nunca vai ser um leão, mas ele pode ser o gato. Você entende? Ele pode ser o gato. Ele não pode, não precisa ser somente um gatinho, né? Então, eu acho que diante disso, como eu falei aqui no começo da mentoria, eu via as coisas acontecendo ao meu redor, né, com as pessoas, via negócios sendo fechados assim, astronômicos, e achava que aquilo dali, que não era para mim. Eu achava que nunca eu ia participar de um negócio daquele. Cara, a importância, olha, pessoal, é sério, né? Vocês escutem um amigo aqui que já está na segunda mentoria com o Fernando, né? Eu já fiz uma outra com o Rodrigo Cardoso, de PNL, eu fiz algumas coisas, mas essa aqui com o Fernando, irmão, esse desbloqueio aqui, eu quero que vocês entendam o que faz na nossa vida. Hoje eu me sinto um tanque de guerra. Então, quando o Fernando falou do eu sou, naquele momento, né, o que que você é, quem você é, naquele momento eu realmente não estava podendo falar. Mas o que eu posso falar para vocês é que esse exercício do eu sou transforma a nossa vida. Porque eu sou hoje um tanque de guerra. Eu sou herdeiro do Senhor. Eu posso fazer tudo aquilo que eu creio que posso fazer. Como o Fernando deu o exemplo. Se você crê que você não pode, você está certo. Mas se você crê que você pode, você também está certo. Então, um outro detalhe que o Fernando falou, que querer não é poder, o querer realmente não é poder. Mas o querer é o start para você se direcionar para algo diferente. Porque se você não quiser, você não faz nada na tua vida. Então, o começo está no querer. Ele não te dá o poder. Mas o querer, você tem que querer. Você tem que querer transformar, você tem que querer ser uma pessoa melhor, você tem que querer aprender. Né? Qual a diferença hoje do Elon Musk para a gente? É um mega empresário. Ele tem dois braços, duas pernas, uma cabeça, duas orelhas, dois olhos e foi criado como nós. Agora, ó, mindset Detalhe, do cara é outro. né? Detalhe, eu li a biografia dele. Ele não só isso, como ele cresceu na África do Sul, né, cara? Pois é.
Pois é. Então, pessoal, o que eu queria deixar de mensagem aqui para vocês, que vocês podem muito mais. O exercício que o Fernando passa é transformar. Se fizer, se colocar em prática, não tem como não mudar e não transformar. Ontem eu passei um dia maravilhoso, com conexões maravilhosas. Fui lá botar o pé de pertinho da onde eu vou viver, da onde eu vou chegar e da onde eu já me sinto. Eu não quis só visualizar. Eu não quis fechar os meus olhos e me ver lá. Eu fui lá, presente, corpo presente, porque eu queria ter aquela experiência que eu tive ontem. Então, eu tive uma conexão maravilhosa, um dia maravilhoso daquilo que eu já sei que está ali na minha porta para eu viver. Vamos seguir, pessoal. Esse cara aí está ensinando ouro para a vida de vocês. Glória a Deus. Glória a Deus pela sua vida, irmão. É isso aí. Vou compartilhar aqui. Na verdade, eu achei o documento, tá? Que são esse aqui, ó, que a gente preparou para vocês. São 103 crenças limitantes sobre dinheiro e sucesso, tá bom? Fernando, mas você não vai falar sobre outras crenças? De casamento, de filhos, de saúde? Cara, tem também... Aí você presta atenção. Mas o que eu estou trazendo para você é sobre dinheiro e sucesso. Então aqui, ó, você vai ver, ó, 103 crenças limitantes. Vou até aumentar a tela aqui. Vocês estão conseguindo ver minha tela? Aí, ó, um documento de mão beijada para vocês, ó. Prontinho. Isso aqui vale ouro, hein? Isso aqui vale muito ouro. Vamos lá. Aí, qual que é a questão aqui, ó? Crença limitante. Eu não sou boa com dinheiro. Tem gente que deve pensar assim, certeza. Tem essa crença. Alguém? Grace? Tem essa crença, Grace? Então, o que você vai fazer agora, Grace? Dinheiro é importante para você, Grace? Para você viver? Para você realizar seus sonhos? Para você ajudar as pessoas que você quer ajudar? Colocar, tirar seus projetos do papel? Entendeu? É importante, não é? Não faz, a gente já acorda pagando nesse mundo, não é verdade? Então, a gente precisa de dinheiro. Dinheiro é importante. Então, ó. Então você não quer essa crença. O que você faz? E aqui você fala, eu não sou boa com dinheiro. Aí você coloca uma nota. Qual é a verdade isso para você hoje? Se eu colocar de 0 a 10. Aí a crença empoderadora, qual que é? Eu sou boa com dinheiro quando dedico atenção a isso. Então você não está mentindo. Você está colocando a diferença. Você não vai me comunicar, não sou boa com dinheiro. Você vai falar, eu sou boa com dinheiro quando dedico atenção a isso. Entendeu? Então, ficou muito mais simples de você reprogramar. Aí, beleza. Aí você vai colocar nota de 0 a 10. E aí você começa a falar isso para você transformar essa crença. Então, você transforma. Aí lá, eu não tenho cabeça para negócios. Negócio é o que mais traz resultado financeiro e dinheiro. Então, aí você vai trocar. Qualquer um pode ter habilidade com negócio, inclusive eu. E aí você vai. Todas as pessoas boas já têm emprego ou são muito caras para eu contratar. Aí você vai. Estou confiante que vou ser capaz de pagar a ajuda que preciso nos momentos certos. E sucesso é 20% inspiração e 80% transpiração. Isso soa muito difícil. Olha só. Aí você vai falar, transpiração é muito bom quando vem de fazer algo que eu ame. E aí você vai reprogramando todas. Ó, são 103 crenças limitantes que foram implantadas e que a maioria das pessoas tem. Olha lá, eu não quero ser gananciosa. Aqui, ó, tem gente que pensa assim, ó, eu não quero ser gananciosa. Aí você vai falar... Fazer dinheiro é sobre criar abundância financeira e viver de acordo com o meu potencial. Isso não significa que eu sou gananciosa. Estão entendendo? Então, vocês não têm nem o trabalho de poder, tipo, ah, como que eu falo agora essa crença que está limitando aqui meu progresso? Como que eu falo? Não, você vai ter a resposta aqui, mais ou menos, a direção de como que você vai fazer esse exercício. Lembrando, Fernando, mas por que eu tenho que comunicar diferente? Porque tudo começa na comunicação. Então, quando você comunica diferente, você pensa diferente, você tem sentimentos diferentes, automaticamente você tem um resultado diferente. Entendeu? Então, qual resultado você quer ter? Aí você comunica diferente para ter um resultado diferente. Beleza? Essa é uma forma mais simples do mundo de reprogramar qualquer crença. Fernando, mas a crença não é sobre repetição ou forte impacto emocional? Sim. Por isso você tem que repetir, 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 repetir esse exercício. Fala, Alexandre. Tem que finalizar. Vai lá. Não, só para complementar aí o que o Enéas disse, eu concordo com ele, a gente tem que lembrar que a Bíblia, né, trata-se de um livro que foi escrito, né, há mais de 2000 anos, né, e tem ali uma questão que eu acho, né, sempre pensei isso, né, de interpretação, a gente tem que trazer aquilo ali para o mundo atual, né, procurar adequar o que está ali escrito, né, para o mundo de hoje, né, não olhar com os olhos, né. Às vezes eu fico, ando na rua e vejo
evangélicos, né? Com a roupa, né? Até aqui, eu tenho um amigo evangélico, eu perguntei ele, por que não pode cortar o cabelo? O cabelo é o véu da mulher. Então, eu acho que assim... Mas é isso aí, é interpretação, é doutrina, a gente não quer entrar nesses méritos aqui, né? Que o mundo atual é outro, né? Que muita coisa que está ali, ela está ali adequada à época. A gente tem que trazer os ensinamentos para o mundo de hoje, para a gente poder, inclusive, conviver em sociedade, né? Senão fica até difícil. Então, mas assim, muita coisa é doutrina, muita coisa é dogma, tá? Muita coisa é própria prisão que, se a pessoa que é muito religiosa, acaba entrando. Acho que é isso que o Enéas quis trazer, entendeu? Mas a Bíblia, ela é comprovada por si só. Então, ela mesmo se comprova por si só. Então, não precisa de ninguém ficar defendendo a Bíblia, porque ela mesmo se comprova por si só. Todas as histórias, né, arqueologia, tudo já tá tudo é fato, entendeu? Agora, que a Bíblia, fala que tudo que é excesso é pecado, né? É isso aí. Agora sim, o que acontece? O que Deus disse... Não tem que falar nada, é o que Deus diz. Deus disse, falou, façamos o homem mais semelhança, então nós somos em mais semelhança de Deus. Você nasceu para dominar sobre o peixe, sobre o mar, sobre a terra e tal. Cara, pode ser sido há 20 mil anos atrás. A gente nasceu para dominar e nós somos em mais semelhança do Criador e pronto, acabou. Daqui a 20 mil anos na frente, a gente vai ser em mais semelhança do Criador e o homem nasceu para dominar. O homem e a mulher nasceu para dominar sobre todas as coisas, entendeu? Então, é isso. Fala aí, Nasce. Bem, primeiro, o Ricardo estava na reunião? Acho que não, né? Ele chegou aí que nem um trator, né? Que nem um... Tava aqui. Não, pensei que ele não tivesse, estava sentindo falta dele, né? Porque eu não tinha ouvido ainda a fala desse homem hoje. Mas eu queria só dar uma acrescentada aqui para dizer o seguinte. Tem umas palavras assim, nós somos, na verdade, o sal da terra, né? Isso é bíblico, né? Então... O sal provoca sede quando estamos em cima do Espírito Santo e quando vivemos no mundo com propósito. Então, precisamos realmente ter o propósito. Alegria, frequência, criamos uma sede espiritual ao nosso redor. Então, que a gente realmente possa estar buscando aí, vendo que a gente pode transformar, com as palavras do Ricardo também, essa mentoria fantástica aí que o Fernando está nos proporcionando, para que a gente possa usar essas ferramentas e... fazer aí, e veja bem, não tem nem coincidência, nós estamos terminando o ano e começando um novo, né? Então vamos começar com certeza de forma completamente diferente, eu creio nisso. 2024 é o ano da vida abundante e plena, é isso aí, onde que a gente vai começar a olhar para aquelas coisas que a gente não olhava, começar a enxergar que tem coisas que precisam ser cuidadas, precisam de atenção na nossa vida, e a partir do momento que a gente coloca atenção, foco e começa a trabalhar, essas áreas da nossa vida que estão ruins vão se transformar em uma área com nota boa e uma vida plena, todas as áreas. É só a gente criar o objetivo, claro, definir o objetivo, colocar tarefa e ir para cima que vai dar certo e transforma. Pode ser na área afetiva, pode ser na área conjugal, pode ser na área de filhos, na área financeira, qualquer área, é só a gente cuidar. Ah, minha área intelectual está com nota baixa. Então tá, entra no desafio, vamos ler 52 livros no ano, quero ver se a área intelectual vai ficar com nota zero no ano que vem. Ah, minha área de filhos está ruim, então vamos criar planos para a gente poder criar um relacionamento, intimidade com seus filhos, para a gente melhorar essa nota. Minha área conjugal não está boa, então vamos criar tarefas e planos para que a área conjugal fique boa. Finanças não está legal, então vamos criar plano, objetivos claros e definidos que vai ficar top, entendeu? Então é tudo que vocês pegaram até aqui já chegou no ponto. Agora, o que vai bloquear vocês de realizar, mesmo fazendo isso, tarefa, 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 definindo objetivo claro? São as crenças, porque as crenças, elas vão te sabotar, elas te sabotam. Ah, Fernando, é muito fácil ganhar dinheiro. Todo dia você fala, é muito fácil, muito fácil, muito fácil. Só que aí você tem a crença de recomeçar. Aí o que acontece? Você até ganha, mas depois você recomeça de novo, perde de novo, entendeu? Então, a crença vai te sabotar. Você tem que identificar quais são as crenças aí para você poder reprogramar. Gente, deixa eu fazer uma oração aqui. É uma oração para prosperidade e libertação financeira, tudo bem? Então, vou pedir para o senhor fechar os olhos e a gente finalizar o dia de hoje. Pode fechar os olhos aí, para a gente começar aqui. Então tá bom, vamos lá, gente. Senhor Pai, nesse momento, nós pedimos que o Senhor continue na nossa presença, como todos os dias e todos os horários do dia hoje, e que nesse momento agora nós vamos fazer aqui uma
Um decreto, pai. Um decreto para quebrar tudo aquilo que tem de bloqueio na vida dos nossos mentorados que estão aqui, das pessoas que estão aqui buscando, pai, a sabedoria todos os dias. Então, nesse momento, quebra todo o acordo com o inimigo relacionado às finanças, em nome de Jesus. Quebra toda maldição de miséria, carência, dívida e fracasso, em nome de Jesus. Busco, Pai, nós buscamos aqui primeiro o reino de Deus e sua justiça, e todas as coisas nos serão acrescentadas. Repreendo agora, expulso todo o espírito de gafanhoto, peregrino, devastador e devorador que come as bênçãos, em nome de Jesus. Senhor, ensina-nos o que é útil e guia por onde devemos andar. Tu és Jeová Jirê, meu provedor. Tu és El Shaddai, o Deus que me dá mais do que o necessário. Prosperidade e riqueza estão em minha casa, porque eu temo a ti e muito me deleito em teus mandamentos. As bênçãos do Senhor sobre minha nossa vida são abundantes. Somos abençoados na entrada e abençoados na saída. Somos servos, Senhor, e ele se agrada com minha prosperidade. Jesus, tu eras pobre e por meio de tua pobreza serei rico. Medito na palavra dia e noite, qualquer coisa que eu faça prosperará. Que a paz esteja entre meus muros e a prosperidade em meu palácio. Prosperaremos por meio dos profetas e do ministério profético. Tenhamos fé e nos profetas e teremos vitória. Sou teu servo, Senhor. Faça-nos prosperar. O que lavra alcançará o que cega e o que pisa nas uvas ao que lança a semente. E nós viveremos em colheita contínua. Enche nossas eiras de trigo e meus lagares de vinho e óleo, Senhor. Procede comigo maravilhosamente e que nós comamos e sejamos satisfeitos. Traspasa as minhas fronteiras e nos enche com o mais fino trigo, Senhor. Encha-nos de mel e do mais fino trigo. Leva-nos à terra onde emana leite e mel. Leva-nos a uma terra sem escassez e sem carência, Senhor. Faz abundar em mim toda a graça e teremos suficiente para abundar em toda boa obra, Senhor. Unja nossa cabeça com óleo e nosso cálice transborda. Que nós tenhamos riqueza e honra em abundância. Que corra de rocha ribeiros de azeite. Que nós mergulhemos nossos pés no azeite, que nós tenhamos montões em nossa vida. Nós amamos sabedoria, Pai. Herdamos os bens e os tesouros são cheios. Recebemos riquezas e honras, riquezas duráveis e justiça. Traz mel da rocha para nós. Que nós comamos o mais fino trigo, que nos deleitamos. Que os meus passos sejam banhados em leite. Que eu me deite no ouro como pó. Que nós tenhamos abundância de prata, que o teu rio nos leve ao ouro e que nós herdemos a terra. Recusemos, meu Senhor, a permitir que o anjo da bênção parta sem nos abençoar e nos liberta, Pai, de toda escravidão do mal. A partir desse momento de hoje, liberta, Senhor, liberta todas as pessoas aqui de qualquer maldição hereditária, de qualquer crença negativa que o diabo tentou implantar na infância dessa pessoa aqui, pai, para que nesse dia de hoje, pai, todo bloqueio seja rompido agora em nome poderoso de Jesus. Em nome poderoso de Jesus, só tem bênçãos para nossa vida. Amém. Amém. Isso aí, gente. Que Deus Manda abençoe isso para nós, Fernando. vocês. Oi? Manda isso para nós, por favor. Mando sim. Deus abençoe o dia de vocês. Estamos juntos até além do topo sempre. Valeu. Amanhã é a finalização da nossa mentoria, hein? Vamos que vamos. Abraço.